Senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos a bordo. Apertem os cintos, porque a nossa viagem já está começando. Muito prazer. Eu sou o seu comandante, Fábio Rodrigues. E a partir de agora nós estamos juntos em mais uma edição muito legal aqui do nosso a bordo podcast. Edição especial, né, de sabadão. Nós estamos aqui para trocar uma ideia, bater um papo bem legal com o Márcio. Ferreira, ele é lutador profissional, atleta profissional aí de MMA e está com a gente aqui para gente trocar essa ideia, bater um papo bem legal. Diretora, já mostra o nosso convidado aí. O Márcio, toca aqui, cara. Aí, Seja bem-vindo bem aí, meu nome é Márcio aí. Tudo bem, Márcio? Tudo bem. Então tá. Relaxado aí, tranquilo. Relaxado, tem que tá tranquilo. Tomou né? uma água já, cara. Já Tomei água. Já. Ah, então tá bom. Vamos começar então vamos aqui. Começar. Vamos lá, cara. Se apresenta aí para a galera. Bom pessoal, tá gente. galera, meu nome é Márcio, sou atleta da time mineiro, é de São Paulo com ônibus e eu vim aqui hoje mostrar contar para vocês um pouco da minha história que esse rapaz me convidou aqui toma aqui e vamos que vamos quero saber aqui e contar a minha história para vocês vocês saberem conhecer muito bom legal legal isso aí esse é o Márcio ele é atleta profissional aí lutador de MMA e vai contar para gente todos os detalhes aí de como é o esporte de como é a, a carreira dele Não é isso diretora boa noite tudo bem boa noite tudo bem é isso mesmo animada bem animada então tá bom. Como é que faz para galera participar, mandar perguntas aí pro nosso querido Márcio? É bem facinho, é só você se inscrever. Se não estiver conseguindo mandar sua pergunta, é só se inscrever que o chat vai ser liberado e você vai poder mandar sua pergunta, sua mensagem, que a gente vai estar lendo durante o programa para ele e ele vai responder você. Uhum, legal, então. Então, manda as suas perguntas aí, que a gente vai ler com todo carinho aqui e a gente vai trocar essa ideia aqui. E com certeza você vai participar com a gente, né, diretora? Isso mesmo. E o que mais? Tem super chat? Tem, tem... super chat, pode aí, deixa esse chat bem colorido, bem bonito tem pics também aí na tela colabore com o programa para ele continuar e a todo vapor ah legal É muito fácil então você que está com a gente aí é, sejam todos bem-vindos a bordo o Márcio cara você é lutador de MMA e o MMA ele envolve outras lutas assim é, é, um, é um conjunto de algumas lutas como é que é sim o MMA ele é um arte é um de várias artes de lutas de MMA completo no caso você tem que é, a gente treina são vários estilos de artes marciais. Uhum. Começando como o boxe, o muay thai, o jiu-jitsu, o kickboxing. São várias artes de lutas claro, em em um só. Depois que se tornou MMA. Uhum. Entendeu? Entendi, cara. Legal. E você tá nessa tem quanto tempo? Ah, eu tô desde 2011. 2011? É, já faz 11 anos que eu tô nesse ramo de luta como profissional. Uhum. Mas e... eu entrei agora no MMA, tá com assim, o MMA mesmo completo. É. Uhum. Estou com uns quatro anos no MMA. Mas eu já comecei a treinar artes marciais desde 2011. Então eu já tenho várias artes marciais de outras modalidades, entendeu? Uhum. Eu comecei no Karatê. Começou no Karatê, cara? Comecei no Karatê, no Shidokan. Uhum. É, eu comecei na, na academia de Sandal o nome. Era do Sensei Antônio, que é Ferreira Azatim. Foi a minha primeira academia que eu entrei. Isso no Nordeste, né? Isso no Nordeste, no Ceará. Você é de Fortaleza? Eu sou de Fortaleza, Ceará a minha cidade cearense. Uhum. Só que eu moro no interiorzinho, que é um interior próximo de Fortaleza, que é o Horizonte. Ah, é pertinho que lá? É pertinho, interiorzinho. Uhum. É, foi onde que eu aprendi a arte marciais. Foi lá. Foi eu, no muito tempo, a gente. Eu trabalhava, né? Assim, numa empresa, civil, essas coisas. Sempre dei o meu trabalho para poder ajudar minha mãe, minha família, acompanhar todo mundo. E uma vez nessa brincadeira, no, no trabalho, com os amigos. Eu vi um amigo meu, o nome dele é Cristiano, ele é um mestre de Karatê. Eu vi um vídeo dele lutando dentro de um octógono. Aí eu passando assim no trabalho e vendo assim, eu, caralho, mano, eu acho que eu fazia melhor. Aí ele, <laughs> aí ele olhou assim pra mim, como tu fazia melhor, se tu nem luta, não treina. Aí uhum. assim, mas assim, no meu ponto de vista, eu acho que eu fazia melhor. Aí ele então, disse assim, pois então aparece lá na academia, vamos treinar. Aí eu. Do nada, sim. Do cara. nada, do nada eu tive vontade. Eu vi, assim. Eu me via lá dentro daquele octógono. Aham. Uhum. Assim, foi uma coisa que abriu um brilho nos meus olhos. Assim, mano, eu quero fazer isso aí. E eu vou fazer isso aí. E eu tinha 18 anos nessa época. E eu já, assim, já via várias lutas em televisão, essas coisas. Não tinha muitas condições de entrar numa academia porque minha família foi pobre, né? Assim, uhum. a gente morou em uns bairros, assim, precários. Então, quando eu tive a oportunidade de poder. Crescer na vida foi nesse momento que eu trabalhava assim, ah, eu tenho condições, então eu vou entrar numa academia, eu vou pagar para me entrar. E no primeiro dia que eu fui na academia, que eu disse que eu fazia melhor, os caras me quebraram, vai <laughs> Te deram um pau poxa, lá. Os caras me deram um pau, véi, que eu. Tinha os cheiro cara, de porrada. Poxa, os caras me quebaram os cara assim, pô, isso aqui não vem mais, não. No outro dia eu tava lá, eu era atrevido, mano. No primeiro dia de treino, os caras me quebraram e logo meu supercelho num, num soco. Caraca. Mano. Aí eu fui trabalhar, os caras dizem assim: ó, oh, isso aí não vem mais, não. No outro dia eu tava lá, atrevido. Esse cara é isso aí que tu quer para tu, mas é isso aí que eu quero para mim. E hoje eu sou o que eu sou hoje através de tudo que é disso, uhum. entendeu? E hoje eu busco assim, dar o melhor para minha família. É, como eu falo para todo mundo, eu subo ali em cima no octógono. Eu lembro do, da primeira vez que eu entrei na, na no octógono, que eu fiz uma luta de profissional sandá. Uhum. E eu tava treinando seis meses nessa academia que é a Ferreira Zatim. Foi a primeira academia que eu treinei. Isso hoje... em Fortaleza ainda? Isso né? em Fortaleza, no Ceará, pessoal. É... O cara diz assim, Massa, tem uma luta para você. E o pogado, é igual aquele do octógono, os caras sim, do mesmo jeito. Na Caraca, minha cidade, na meu... minha cidade, esse é um evento assim top na, na cidade. Uhum. E eu pronto, hoje todo mundo vai saber quem é o Márcio Ferreira. Nossa, menina, eu fui, bati o peso aí, nunca me disseram quem era o cara, tal. E minha primeira luta, três meses e aí lutar profissional. Três meses? Mas... Três meses de treino numa academia de artes marciais, viu? E em qual modalidade? Ainda no Karatê? No Karatê, mas aqui nessa luta eu botaram o kickbox. Ah. Que era uma arte marciais diferente, que era... Valeu cotovelada, ajoelhada, eu não sabia disso, né? Uhum. Aí o cara disse assim, tem um maluco aqui que você vai lutar com ele, o nome dele é Kelton. Aí eu... É, eu luto com ele, eu luto, luto. E era valendo cinturão. Imagina aí, eu tô com três meses na academia, o meu professor de Karatê... O meu mestre... E tu, diz, tu era o que ainda? Faixa branca ainda? Faixa branca. Faixa branca e não tinha medo do, do marrom, do preto. Eu não queria saber, não. Eu queria hum. estar lá dentro, batendo em alguém. Caraca, era isso que eu pensava, meu. entendeu? Uhum. Aí, quando eu disse assim... Eu vou lutar. Aí, quando? Cheguei lá no dia da pesagem Os malucos tudo trincado, velho. Os caras forte E eu, maguinzinho, franzinozinho, eu, Pô, mano, isso aqui é a vida mesmo que eu quero pra mim. Aí, lá vem o um maluco. Aí, chamaram o nome dele, né? Lá vem o Kelt, o Kelt de Souza... É. Nove luta, cinco nocaute, não sei o que. Aí eu, puta que pariu. Me arrombaram aqui. não ah. me quebrar. <laughs> quando eu cheguei assim, Márcio Ferreira, zero luta, nunca lutou na vida. Só contra agora com as pessoas aqui mesmo. Mas eu subi lá em cima com aquela vontade de ganhar. Tá Parecendo a luta do Whindersson, pô. Oh, parecia mesmo, pô, <laughs> contra o papai, entendeu? Então quando eu disse assim, mano, eu vou subir aqui em cima, eu vou dar o meu melhor, mano. Ó, oh, quando eu subi lá em cima. Eu me lembrei de tudo que já passei na minha vida. Então, quando eu escutei aquela trancazinha fechando ali, eu disse, mano, é agora, mano. Não tem mais como eu correr, não. Vou cair pra cima desse cara. Quando eu caí pra cima, mano, eu quebrei esse elemento. No primeiro round todinho. No segundo round, eu nocautei ele e ganhei o cinturão. E depois daí, foi onde que eu comecei de assim, eu quero aprender outras coisas novas. Uhum. Entendeu? Então, começou aí, mano. Daí, foi já foi um espaço para mim na minha vida de dizer assim... Bati no peito e disse: assim, É isso aqui que eu quero pra mim. Então, toda vida que eu faço hoje, eu faço uma coisa que eu amo. Então, uhum. se eu subo dentro do octógono, se eu vou lutar com alguém, pode ser qualquer pessoa. Eu subo ali e eu vou ganhar. Não tem essa não. Eu treino com os melhores, eu sou um dos melhores e para mim não tem essa não, entendeu? Tem muito essa parada da, da, da motivação, né, cara? É, para quem luta, para quem. É, tá num, num, em algum esporte de alto rendimento, o cara tem que estar tá motivado, né, Márcio? Ele tem que se, se olhar e falar eu sou o cara. Sim, tem. Ah, assim, é. Muitos me perguntaram assim: quem que te motiva para estar tá ali em cima hoje? para você lutar? Quem me motiva hoje, para falar a verdade, na minha vida, quem me motiva mesmo é os meus colegas de treino. É os caras que tem uma história de vida. É os caras que sempre estão comigo ali. Todo dia que eu caminho ali, eu vou, vou treinar. A gente treina junto, perde peso junto, chora junto. É uma família grande que, que poucas pessoas, quem conhece no termo da luta, sabe muito bem o que a gente passa junto. Uhum. Então, para mim, hoje, uma coisa que me motiva pra subir dentro do octógono, um, primeiramente é Deus, né? Tudo, a gente bota Deus na frente. E segundo, família e, e os colegas de treino que sempre tá ali com você, entendeu? Então, para mim hoje, tudo é isso aí, mano. E a assim, cara. Depois que você ganhou essa luta, você é, partiu para cima, falou, é isso mesmo, eu quero continuar, como é que foi? Ah, é, quando eu ganhei essa luta aí, é, eu fiquei assim, pô, mano, tem que treinar mais, tem que treinar mais, porque eu sei que daqui para frente vai ser as coisas mais difíceis. Mas eu comecei a treinar mais, treinei muito, treinei muito, e, e através disso de eu treinar e lutar e ganhar, o meu irmão gêmeo, ele quis me acompanhar também nesse ramo da luta. Uhum. Ele também se esperou ele disse, pô, Márcia, deve ser legal, né, matar tá lá em cima tal. E quando eu fiz um mais um, achei umas cinco lutas, todas cinco eu ganhei, tudo por nocaute. E aí foi aonde que eu tive a chance de as pessoas me conhecer, é, se espelhar em mim, querer ter o mesmo sonho que eu, fazer a mesma coisa que eu, entendeu? Então hoje é isso para mim é a maior coisa da vida que já apareceu na minha vida foi eu botar na minha cabeça assim eu vou ser lutador atleta profissional uhum. entendeu o Márcio é, vamos fazer aqui uma, uma linha do tempo cara vamos retornar é, a gente já tá a gente está aí pelo Nordeste né falando Isso, sobre fala as suas histórias lá no Nordeste mas vamos re, é, retornar um pouquinho mais lá atrás uhum. é, como é que foi a sua infância no Nordeste cara ah, mano, minha infância foi uma infância, assim, de uma criança feliz, mano. Eu sempre fui um, um menino que brinquei muito. Sempre tive, como é que eu te falo? É, pra mim, minha família foi tudo. Uhum. Principalmente com, com, com meu irmão, mano. Eu tenho um irmão que, que hoje a gente caminha junto em tudo. Em tudo na vida a gente caminhou junto. Entrando na minha infância, eu não tenho questionado de nada, de nada, nada mesmo, como hoje. Eu já as crianças hoje não têm uma infância igual a gente, de brincar uma bíblia, de estar soltando uma pipa, outro tipo de brincadeira, entendeu? Então, no meu tempo, assim, mano, foi uma, uma infância muito ótima para mim, mano. Muito, muito mesmo. Eu, eu, às vezes eu me lembro, às vezes eu tô assim, às vezes eu me lembro daquela brincadeira de criança que a gente tinha, e hoje eu fico muito triste quando eu vejo umas crianças hoje que não brincam mais com isso. Entendeu? Uhum. Uhum. Na verdade, tá tudo mudado, né, cara? Tá diferente as coisas, tá, tá. né? Você pega. É, a, a vida de hoje não é mais aquela vida que a gente teve quando era a, na nossa infância, né? Isso. Não sei como é que era no Nordeste, mas a minha vida era quando o moleque ia brincar na rua, era bola, pipa, papagaio, oh, né? É tudo isso, né? Comia manga na oh, rua. Manga com sal, meu velho. Manga com sal de achando que, que ia morrer <laughs> com medo de morrer. Oh. <laughs> E assim ia, né, cara? A gente é, ia verdade. tocando a vida. E dá saudade, cara, desse período da infância lá? Cara, assim, bate uma saudade muito enorme, né? Porque hoje o mundo foi crescendo, né? É, como eu te falo, hoje o meu Ceará não tá como antes, uhum. entendeu? Hoje lá é, tá muito mais violento lá o Ceará. O Ceará é a terra sem lei, uhum. entendeu? Lá no meu tempo era o tempo da peixeirada lá, que manda lá os caba mais brabos, não sei o quê. Não existe isso, não. Mas sinto, sim, falta da minha infância, sinto falta do tempo que, que eu tinha com meus colegas, meus amigos, que hoje, muitos hoje eu não tenho mais, que cada carro teve, seguir seus caminhos diferentes, eu não tenho mais os contatos mais de, deles, entendeu? Uhum. Mas eu nunca deixei de ser quem eu sempre fui, aquele mesmo menino sorridente, aquele mesmo menino simples, aquele moleque sempre que, pra onde que me precisar de mim, o que eu puder no meu alcance, eu vou sempre ajudar, entendeu? E aí você, depois que de ganhou essa primeira luta, você seguiu então a tua história como, como lutador e quais foram os passos aí, cara? Ah, mano, é, foi assim, depois quando eu ganhei essa luta, eu queria uma coisa que. Que assim. Muitos um gostariam de dar é, um sonho para sua mãe fazendo uma coisa que você quer. Aí eu vi o MMA, que é o UFC, uhum. que é a grande luta. Eu vi os caras naquele óculos com aquelas luvinhas pequenas lutando. E eu dizia assim, pô, mano. Eu, se eu quis estar ali dentro daquele octógono, então meu sonho é estar num evento desse aí. Então, quando eu comecei a, a treinar só karatê e ver o muay thai, aí sim tem, tem que ter mais coisas diferentes. Tem que ter o jiu-jitsu, tem que ter o wrestling, tem que ter o grega rumano tem que ter outras modalidades. E lá onde que eu morava no Ceará, não tinha isso, entendeu? Uhum. Poderia até ter, mas era muito difícil. Eu morava no interior do interior para mim para cidade grande era um... ah, a gente não tinha condição mano. mesmo que a gente trabalhava mas não dava não, não tinha como e graças a Deus nós tivemos essa oportunidade eu e meu irmão o meu irmão ele teve uma luta boa ele fez vários treinos também como eu e ele sempre treinamos junto hoje o Lucas Mineiro dessa oportunidade para a gente poder seguir esse sonho uhum. entendeu é um, um caso que ele sempre fala para nós é... Dinheiro não dou, mas eu dou trabalho e dou treino. Se você quiser vir, pode vir, que a academia vai estar sempre aberta para quem quer seguir o seu sonho. Então, hoje eu que eu estou aqui na Time Mineiro. Quando eu subo no octógono ali, eu levo o nome dele, leva a Time Mineiro. Sim. Pra mim, a maior satisfação é levar o nome dele, é ser o campeão, ganhar, eu ganho de qualquer um, não tem essa não. eu Se botar ele lá pra cima, com o melhor, não quero saber não. Nós, nós bagaça, se for pra trocar porrada, a gente troca, se for pra ir puxando, a gente vai, não tem essa não. Mas da realidade lá no Time Mineiro, não tem essa não. É né? tempo ruim todo, toda hora lá. E, e os atletas que estão lá com você. Teu irmão também, né, cara? Luta, né? E é gêmeo também, né, teu é, irmão? Meu irmão? Caraca, velho. Dois lutadores, dois <laughs> caras parecidos. Você... A galera lá dá esse sangue mesmo? Os caras são apaixonados pelo, pelo esporte? Ah, com certeza, sim. Os caras são... Todos, todos eles, mano. Do, dos homens para as mulheres, dos que estão chegando agora, todos se espelhando em cada um. A história de cada um, eles se espelham, entendeu? Uhum. Então, quando a gente vai lutar, quando a gente vai. Cada um deles, qualquer um deles, tiver uma luta, ou um campo de luta, todos vão ajudar, todos. É, não tem um querer ser melhor do que o outro lá, não, que todos são igual. Uhum. Entendeu? E, e, e como é que você. Quando você vem para São Paulo. Você vem direto para essa empresa, Tim Mineiro, ou era, era outra empresa, né? É, quando eu cheguei aqui na primeira vez, quando eu tive a oportunidade de poder vir conhecer a academia, antigamente se chamava Capital da Luta. Capital da Luta. Isso, que era, que era do Lucas Mineiro, que era parceria, tinha sócio com Caio Fran, o Ale, que é o marido da Ana Hickma, só que essa parceria acabou. Uhum. Aí a gente vemos que... Nem escolher lá, né? ele teve que abrir a academia nova, né? que, que esse sócio acabou, e ele foi abrir a academia dele. Então, hoje, a academia Time Mineiro, para mim, é uma das melhores de São Paulo. Não tem pra onde, porque acabou a capital da luta. Uhum. Acabou uma empresa, mas o nome, os atletas, a equipe, aquela união, tá ali sempre junto. Trocou, nome, Trocou segue, o nome e vida que segue. Vida se segue, mas o, o time é o mesmo. Os, os, os caras que treinam são os mesmos, os mesmos professores, os mesmos colegas de treino, os mesmos que ganharam, os mesmos que perderam, os mesmos que choraram juntos, estão todos ali juntos, entendeu? Uhum. E, e quando você vem para São Paulo, você vê um mundo diferente dentro do. Não tipo o tamanho da cidade, nada disso, mas dentro do esporte é diferente, cara? Ah, cara, eu creio que sim. Eu, nossa, quando eu cheguei aqui, mano, é... Pra mim foi uma coisa que, sei lá, sem explicar, entendeu? Quando eu, quando eu morei no Ceará, mano, lá no Ceará, no estado de Ceará, a gente ia lutar nos eventos, os caras todos trajadozinho com as roupazinhas da equipe deles. E nós não tinha isso, mano. Quando hum. eu vim pra equipe aqui, lá no top, nossa, mano, o trajado com a roupazinha toda igualzinha da equipe, o chapéuzinho da equipe o corne, a equipe, a torcida, isso te motiva. Mano, tu não tem nem noção de quando você entra dentro de um octógono dentro de um evento, que a sua equipe tá ali te acompanhando, entendeu? Uhum. Isso pra mim foi, assim, não, nem como dizer, São Paulo é grande, grande. Eu morei na cidade, Fortaleza, Ceará, pô, Fortaleza. Pô, até a de galera braba, mano. Que não é, é, a, também é uma cidade pequena. É, né? não é uma cidade pequena, mas é uns caras brabos que quando veem para cá, mano, eles têm sonhos, têm os objetivos. Os uhum. objetivos sempre foi esse: é sempre caminhar para frente, sempre caminhar para frente. A gente não olha para trás, não. A gente caminha pra frente e vamos que vamos e o resto só pertence a Deus, entendeu? Uhum. E nisso que você chega em São Paulo, você vê um mundo totalmente diferente, melhor pro esporte, né? Você é, tá em melhor. contato com. com, com, com com pessoas, é, é, com os melhores do Brasil, né? Oh, é como eu te falo, assim, hoje eu treino com os melhores, né? assim Do FC os caras... Assim, hoje eu treino com a Luana Dredd, que é do FC Lucas Mineiro, que foi um ex-atleta do FC e hoje é um atleta do Brave. Uhum. Tem o Flávio Queiroz, que é um cara da mesma categoria, que eu tenho o maior respeito, maior admiração por ele, que é da mesma categoria que eu, Flavinho. Uhum. Tem o meu irmão, que eu admiro ele pra caralho também, que é o Marciano, que luta no LFA. E os outros também, né, mano? Meus amigos sempre, nos outros eventos, todos que. Como eu te falo, a união é a melhor coisa que tem, mano. Uhum. E a simplicidade e o respeito um pelo outro. E continua, né? Continua, sempre, sempre. Então, Márcio, e, e nessa. Nas lutas que você tem encarado aí, como é que tá a, teu, a sua colocação? Você tem ganhado? Tá treinando ainda? Caralho. Como é que tá, cara? Assim, é, eu tive. Esse mês, esse período agora, esse mês passado. Eu tive três lutas em um mês, entendeu? Uhum. Dessas três lutas nesse mês, eu duas eu ganhei. Uhum. Aí foi rápido, assim. Foi uma luta boa. A última agora eu já fui com o ego muito forte aí. Eu perdi. <risos> <risos> Nossa, velho, eu perdi. Eu fiquei bravo pra caralho. Mano. E como é que é, cara, quando perde uma luta dessa, quando volta? Porque vocês moram num, num, numa casa com vários, os atletas ficam concentrados ali, né? Sim. Os caras é... dão uma zoada, mano, ou os caras dão uma. Nem <laughs> te fala assim, quando a gente tá nesses períodos de treino, essas coisas, a gente. Se assim, nem a gente se isola, a gente treina, treina mais, mais fechadinho, a gente tá ali unido um com o outro. Mas quando a gente vai fazer. Um caso, um campo pra luta. Todos deles estão lidando melhor para nós subir lá em cima e vencer, entendeu? Uhum. Então, quando um perde, mano, assim, a gente olha um pro outro, fica todo mundo triste. Pô, mano, poderia ter ganhado tal. Tá? Só que tem, às vezes, você não pode botar uma coisa assim, o ego. Você não pode dizer assim, eu sou tá, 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 eu sou bambabana. Não, lá em cima vai ter um moleque que tá treinando da mesma forma que você. Se você não tiver treinando, vai, ele vai ganhar de você. Se você tiver treinando. Tem, sempre você, quando entrar dentro do octal, você tem que dar assim, eu vou dar o meu melhor. Se eu perdi essa, eu não, não te dado o meu melhor. Então, Agora eu espero que na minha próxima luta eu vou dar sempre mais o meu melhor, sempre. Uhum. Nos treinos, na luta, em tudo. Então, a gente sabe que você tem uma, uma história de vida bem bacana. É. É, é, eu queria que você entrasse nessa parte, cara Dessa parte da tua história a, a Juliana que tá com você aqui Falou, não, ele tem uma história de vida Que é a história que eu, que eu Acho mais top, e eu queria que você Entrasse, cara, nessa história de, o, o, o que é no Nordeste Que você tem essa história de vida legal cara, Como essa, é que é, cara? Essa história é assim É, <coughs> é de família, né é, Lá no Nordeste É é você largar tudo que você tem, vir para uma cidade grande, uhum. conhecer coisas novas, pessoas novas. É, eu quando eu saí de lá, eu abandonei mãe, deixei minha mãe lá, deixei meu filho, e eu tenho uma filha lá também, ficou no Ceará. Então, para mim a maior história de mim assim lá, mano, é uma história que eu nem sei, nem nem às vezes eu nem Conto muito, entendeu? Uhum. Mas é uma história assim, foi triste, que minha vida nunca foi fácil, mas no um marciano. A gente, quando era moleque, quando nós tínhamos nossos seis, sete anos de idade, a nossa família separou, né? Meu pai, da minha mãe. Uhum. E eu perdi meu pai em 2009, no tempo da Copa do Brasil. Meu pai acidente? faleceu sem acidente. Caraca. Aí minha mãe teve que... Teve que voltar pro interiorzinho, que é da família dela, ficar com a família junto. E minha avó já também já tava na época de. Tava velhinha demais, já tava perto de falecer. E a gente passou por um período, mano, que, que a gente saía na rua, vender dindinha, essas coisas que Acho que você chama gelinho, entendeu? Ah, aqui em São é... Paulo é é chup... Aqui é o quê? É, é geladinho? Gelinho? gelinho. Ah. E eu e o Marciano, a gente saía pra poder vender essas coisas, poder ajudar a mãe. Eu não, vou ter, eu não tenho vergonha de dizer para ninguém o que eu já passei. Eu cheguei até a juntar papelão pra ajudar a coroa, entendeu? Claro, mano. Porque a mãe, minha mãe sempre batalhou bastante pra dar o bom e do melhor pra nós. Às vezes eu já vi minha mãe passar fome e chorar pra não deixar nós sem comer, entendeu? Uhum. Então hoje hoje para mim, essa história assim, da minha vida, cara, eu, eu me lembro, eu me emociono, mano, porque. É uma pessoa que eu me espero muito é na minha mãe, entendeu? Ela é uma guerreira pra caralho, velho. E hoje, quando eu tô aqui longe, eu lembro logo dela. Dá vontade até de chorar, porque. Às vezes eu fico pensando nessas pessoas que abandonam a sua própria mãe. Mãe, uhum. ou pai, entendeu? Então eu digo para você que você aproveita o bastante, mano. Porque a pior coisa que tem de hoje no mundo, mano, é você não se encontrar com você mesmo e e abandonar sua família, é uma coisa que nós nordestinos, que a gente tem, é família, é, a gente ama pra caralho, não tem essa, e é como eu te digo, eu sinto falta assim mano, do meu Ceará, eu gosto pra caralho, mesmo que esteja nesse tempo é, violento, lá tá violento para caralho mesmo, só tem notícia ruim de lá, mas mano, pô, mano, eu fico até emocionado, e a última, agora por último, mano, eu tive, antes de vir para São Paulo, eu tava na casa da minha mãe, e eu perdi o meu irmão, o mais velho da família, entendeu? E isso pra mim balou muito. Você não teve noção, isso abalou comigo pra caralho, mano. Eu não tive nem noção de quem é Foi eu era. recente a morte do seu irmão? tá a morte do meu irmão tem, acho que ele vai fazer dois anos já que ele faleceu. E uhum. aí foi a época que eu vim e eu tava vindo pra cá, pra São Paulo. Já tava, tava tudo planejado pra eu poder vir começar a treinar com os meninos aqui. E foi um choque, entendeu? É a pior coisa que você tem é você ver a sua mãe. Pessoa que você ama mais com aquele olhar que perdeu um filho. Não, não é qualquer mãe que tem coragem de enterrar o seu filho, entendeu? Uhum. E isso eu vi com a minha mãe. Então hoje. É... <laughs> tem nem te explicar, entendeu? É, é complicado, complicado, né, cara? É complicado. Mas voltando a falar aqui de São Paulo, cara, quando você chega em São Paulo e você vê as portas se abrir dentro do esporte pra você? Sim, com certeza. Hoje. As portas dos maiores eventos abrem pra gente, entendeu? Então, uhum. é como eu te falo, quando você faz uma luta aqui, por uma equipe grande, como hoje eu faço pela time Mineiro, várias portas vão se abrir para cada atleta. não só para mim, para todos, para mulheres, para os meninos mais peso pesado. Então, hoje eu fiz uma luta no evento que se chama Espacto MMA. Ele é um evento russo que tá aqui em São Paulo. Eu tive a oportunidade de fazer história nesse evento. Eu lutei três lutas menos de um mês nesse evento. Uhum. E dessas três lutas, duas eu trouxe vitória e a última eu trouxe uma derrota. Mas sempre vai abrir oportunidade imenso Porque aí é onde que você vai sendo conhecido, eles vão vendo quem você é, eles vão sabendo a sua história de luta, qual é a equipe que você treina, entendeu? Então sempre vai abrir essa porta. Uhum. O que, que é o camp dos atletas, cara? Ah, o camp dos atletas é assim, ó. É, a gente tem um, um grupo na equipe, né? Um grupo no WhatsApp que mostra lá assim: é, Fulano vai lutar tal dia. Aham. Uhum. Aí eles mandam a foto do cara que a gente vai lutar. E a gente que é do mesmo peso, a gente tem que estudar o cara. A luta a gente estuda, o adversário, entendeu? Então, uhum. os outros caras que não vão lutar. Eles automaticamente vira o cara que você vai lutar. Então o campo de você lá no treino é esse. É você estudar o cara, treinar como o adversário é, se ele é bom em pé, se ele é bom no chão. Aí aí vem também os treinamentos, que você tem que treinar em dobro, porque você está tendo uma sua missão ali dentro. É lutar contra esse cara. Então se você quer ganhar desse cara, você tem que fazer o seu melhor campo. É para você mesmo. Entendeu? Uhum. Então você tem que vencer, mano. Você tem que dar o seu melhor lá em cima. Entendeu? E, e nesse campo envolve o que, cara? Envolve é, treino? Que, o que envolve no campo? Ah, no campo do atleta envolve tudo isso. Treino. Treino pesado. Treino, treino, treino. Que é o que o nosso mestre sempre cobra da gente. Uhum. Tempo ruim direto. É tempo ruim direto. Não tem moleza, não. Nosso campo é de luta... Vamos se preparar para essa luta aqui, tal. Mano, é todo mundo tá te derrubando, você chora de raiva, você se estressa, você se machuca, mas você tá ali em cima sabendo que você vai subir. Você tá indo ali para levar o seu nome, o nome da sua equipe e o nome dos seus colegas que tá ali ajudando em tudo nisso, entendeu? Cara, é um negócio que eu sempre tive curiosidade. Como é que é o treino de vocês? Como é que você vai, vai é, se se preparar para uma luta? Como é que é a rotina? Ah, mano, a rotina do nosso treino assim pra uma luta é. Começa assim pelo menos. Nós começamos pelo mais pela dieta, né? Porque a maior dificuldade de um atleta profissional é a dieta, sempre manter o peso. Uhum. Porque quando aparece uma luta, é do nada, assim, bora. É... Tô precisando de um atleta aqui de 57 quilos. Aí eu tiver com... 65 eu tenho que bater esse peso, porque eu sou dessa categoria. Às vezes tem atleta que já tá no nível, já no peso ideal, entendeu? Uhum. Então quando aparece essa oportunidade de fazer o, um campo pra uma luta, quando aparece, mano, o dobro é duplicado pra você, mano, porque é você que vai ter que estar tá lá, entendeu? Ou então, como eu te falei, é. E as melhores coisas que eu quero te dizer, é quando você tá treinando pra fazer o campo da sua luta, você tem que estudar bastante, mas Estudar bastante o seu adversário. Estuda é como se fosse uma prova, uma prova do ENEM. Vamos lá. É como se fosse quase isso, mano. Você tem que saber de tudo o que, que esse cara pode estar tá planejando para você lá também. Que é a mesma coisa que você tá estudando ele e também tá estudando você, entendeu? O, o cara que luta MMA, ele ele porque envolve várias várias lutas, né? Várias artes marciais ali. Mas ele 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 disputa numa luta específica também? Ele tá lutando MMA, mas digamos que ele também pratica ali, digamos, judô. Ele participa de campeonato de judô também ou não? Sim, a gente como atleta profissional, a gente também participa de vários eventos, assim, como um campeonato de jiu-jitsu, que é a BJJ. Uhum. Às vezes a gente compete também campeonato de Muay Thai, de kickboxing. Compete sim, vários eventos, várias modalidades, a gente compete. Mas sempre na nossa categoria, no seu peso, entendeu? Uhum. Tudo é um peso. Quando você vai lutar em uma categoria, em qualquer evento, tudo tem seu peso. Uhum. Não tem de dizer assim, é ah, o tamo aí não, é o peso. É só isso, é o peso que você tem que bater, a categoria tal, a faixa. Por um exemplo, no jiu-jitsu, é... começa da faixa branca até a faixa preta. Você vai entrar no campeonato de jiu-jitsu como uma branca, você vai lutar com branca. Se você é um azul, você vai lutar com azul. Se você é um roxo, você luta com roxo. Aí assim vai: o marrom com marrom, o preto com preta. Uhum. Então, na, nas artes marciais, a gente sempre compete sim os outros eventos sem ser é o MMA. Entendi. Entendeu? A gente não pode estar tá parado direto. E qual a arte marcial que você mais gosta? A arte marcial que eu gosto mais é a parte da trocação, entendeu? Trocação eu, é, é o quê? É a parte de pé, o boxe, é o karatê. Ah, trocar ma, soco ali. É Isso, trocar porrada. É, eu gosto muito. Mas hoje eu me identifiquei mais no jiu-jitsu, entendeu? É uma arte que eu não gostava, mano. Eu não gostava. Cara, a galera que pratica jiu-jitsu é apaixonada, né? Pelo jiu-jitsu. É, né? uma coisa que um mestre meu, assim, um professor que me ensinou lá no Ceará, ele, é o Sensei Rafael. Mano, ele diz assim: Márcio, eu tem que aprender a amar o jiu-jitsu. Não é nem gostar, não. Você tem que se apaixonar por ele. Uhum. É igual o caso, eu, eu sou apaixonado a trocar porrada, eu troco porrada com uns caras lá de 70, 80 quilos, eles me dão um soco. A última vez teve um cara que quebrou um dente meu e eu nem liguei, continuei fazendo <laughs> um spar, perdi o dente da frente e morrendo de rir, tava feliz, tocando porrada. Quando eu comecei a me apaixonar pelo jiu-jitsu, vai. é como às vezes eu fico, quando eu chego no jiu-jitsu, eu digo assim, hoje eu vou finalizar quem? Eu fico brincando, eu sou um cara que chega na academia sorrindo, eu sempre sou um cara que tá sorrindo, é muito difícil os caras me ver triste. E quando eu comecei a me apaixonar pelo jiu-jitsu, velho, nossa, não teve noção. Agora é só finalização celestial. Ah! <laughs> é! é, é pra <laughs> Cara, assim, é, quantas horas por dia você treina? Ah, mano, eu tenho. Volta da manhã, eu começo os treinos da manhã, tem preparação física, né? Musculação. Daí. dez. Uhum. 10. Agora mudou, né? Agora é das 11 às 12. É treino de musculação. Uhum. Aí, uma hora da tarde a gente faz o treino profissional, que é todos os atletas. Os atletas começam de um, às vezes nós terminamos o treino três horas. Então hoje, acho que por dia eu faço cinco, quatro horas de treino. Todo dez, dia? Todo cara. dia, todo dia. De segunda a sábado. Na mesma às academia vezes, ou em na casa mes... também? Ah, em casa também a gente faz uma manoplazinha, né? Que uhum. é, os caras puxam pra gente, que a manopla é sequência de golpes, essas coisas. Mas é todo dia, Às vezes até no domingo também, eu tô ali parado ali cansado, mas mano, eu vou correr, velho. Não, então puxa a mão, um apoio para mim. Entendeu? A gente treina todo dia, todo dia nós estamos preparado aí. E quais são os seus planos pro futuro? Você quer chegar aonde treinando tanto, disputando essas as lutas? Você tem um alvo, tem uma meta? Sim, eu tenho uma meta sim. Eu tenho uma meta de chegar num evento grande, né? É, o UFC é o sonho de todo mundo, o sonho de todo mundo é estar no UFC. É, enquanto eu não chegar no UFC, mano, eu sou um cara que, não vou dizer assim, eu me contento com pouco, não, contento com muito, mas o evento mais top que me chamar, velho, ele sabe que vai ter um cara ali que vai fazer o show, vai dar, vai fazer a melhor luta. Se tiver bônus, eu vou arrastar, se for de finalização de trocação, mas hoje se eu fosse para lutar num evento mesmo. Se fosse um evento mesmo para mim me lutar, são dois eventos que eu tenho muita vontade de lutar. Um é no Brave e a outra é no ACA, que é um evento russo. Eu não vejo a hora um dia na minha vida eu lutar contra um russo. Ah. Porque é o que os bichos Você são tá bravos. Achar é... um russo na frente. Eu quero lutar contra um russo aí, sentar a porrada nele e se eu puder finalizar ele, eu vou finalizar. Porque os russos são muito egoístas. Eles têm. são querem ser bom, a gente vai ver se eles são bons. Eu nunca, eu nunca pegaram foi um nordestino bravo que meter a peixeirada nele lá. <laughs> Você tá querendo é finalizar é, o cara. Eu quero é meter a chibada nele e depois eu finalizo. Eu sou assim. Primeiro eu quebro, depois eu finalizo. Ou então depois eu finalizo e já era, acabou. <laughs> e cara, você é apaixonado então, velho, por, por pela, pelas lutas? Sim, mano, sou apaixonado, sou apaixonado pelo que eu faço, mano. Uhum. Apaixonado, eu amo o que eu faço, entendeu? Se eu for treinar, é para mim é a melhor coisa que eu tô lá dentro daquela academia, treinando com meus colegas. É, eu sempre tô ali. Às vezes tem deles que muitos nós passamos por alguma dificuldade, né? Mas uhum. quando a gente chega ali dentro, Nós né, esquece de tudo. Ali não esquece de tudo, ali é nós, nós mesmo. Vamos que vamos, é uma história nova, todo mundo querendo seguir os seus sonhos, chegando aos seus objetivos. E a gente sempre vai caminhar junto um com o outro, entendeu? Uhum. E cara, assim, é... para chegar no, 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 no UFC, o que, que você precisa, por exemplo? Quais, quais são os passos? É, está relacionado com é, questão de patrocinadores ou equipe? ou não é, é, é por luta mesmo é, é é graduando você vai chegar lá como assim é? é eu creio mais é pela luta entendeu uhum. você tem que ser, tem que chegar no UFC, é, tem que ser uma pessoa visabilizada é vista você tem que ser uma pessoa vista o UFC ele é o tipo de uma coisa que só vai estar dentro de uma organização deles se você for uma pessoa bem conhecida que já tenha várias lutas, lutou com várias pessoas boas, umas pessoas bem ranqueadas. Você tem que ser uma pessoa que esteja bem ranqueada no Brasil, para ser uma pessoa ser chamada no evento e sempre poder bater a porta e você tá pronto para entrar nele, entendeu? O uhum. UFC. É isso. Mas hoje o UFC, ele tem o container. O container é um, uma grande coisa no UFC. Que dá a oportunidade dos caras de Brasil, do Brasil mesmo, poder lutar no container e ter a chance de entrar no UFC. Uhum. Se chegar um dia eu ter essa oportunidade de lutar no container. Ou um irmão meu, que é o Marciano, ou os outros meninos da casa. Pra nós já é o maior sonho de um deles ali, seguir os sonhos dele e conseguir também estar tá ali. que se ele chegar no UFC. Você também fez parte na história deles também. Igual uhum. na minha também. Então, se um dia eu chegar até ter a oportunidade de fazer uma luta no container, ou então fazer uma luta ali no Brave, ou fazer uma luta ali no ACA, pra mim já tá sendo a maior oportunidade da minha vida. Você acha é. que leva quanto tempo pra você chegar lá? Quantos anos? Ah, creio, Treinando, hoje eu, lutando é, como você tá lutando? É, hoje eu, eu tô com 29 anos, né? Uhum. Eu creio que daqui a dois, três, não, meti. Aqui um ano o UFC pode me ver aí o show que eu tô dando aí. Não só eu que estou fazendo show, todos os todos moleques também que treinam lá também estão dando show, estou dando os melhores deles. Uhum. Entendeu? E, e hoje você está em que ranking, cara? Ah, hoje no Brasil estou sendo 207 do Brasil, né, que eu comecei agora a entrar no MMA. Uhum. Mas. Daqui. Acho que daqui a cinco meses, seis meses, eu vou vir aqui de novo nesse podcast aqui e vou te falar que eu vou ser o primeiro do Brasil. Caraca, meu, o menino é sonha dizendo, mesmo. É é, isso tem aí, que sonhar cara. alto. Tem que sonhar alto entendeu? mesmo. E, e atrás, eu vou chegar né? aqui e vou te contar eu, esse que eu ganhei aqui no tal evento que eu te falei naquela última vez aqui, entendeu? E você vai voltar, claro. Com certeza. Com certeza. E, cara, assim, para chegar lá é uma caminhada, né, É uma caminhada. Né, uma mano? caminhada você grande, vem com mano. essa. Com a tua história no Nordeste, a história aqui em São Paulo também, que não é porque tá em São Paulo também que é tudo fácil, né? É. É uma Aí, caminhada, né? É uma caminhada muito grande, né? As pessoas assim, às vezes tem parente mesmo, mesmo acho que tudo é fácil aqui. Não é nada fácil, não, pessoal. É... Hoje é difícil, às vezes tem gente assim, ah, eu mato um anel por dia, eu que mato dez por dia pra terminar ali dentro <laughs> com aqueles brabos ali, pá. Entendeu? Não é fácil não, velho. Não, é, não tem nenhum. Tem moleza não, viu? Tudo é difícil, mano. A vida é difícil. É embaçado, né, é cara? embaçado. E assim, a, a chegando no, no, no MMA, perdão, no, no UFC, você ainda pode lutar até que idade? Ah, eu creio que a, dependendo do, do seu poste físico, acho que eu creio até os seus 35, 36 anos, dependendo da pessoa também, uhum. né? Porque você vai se desgastando com o tempo. Entendeu? Então se você for uma pessoa que tem um bom preparo físico, um bom treino, uma boa dieta, eu creio que ir lá para os seus... Até os 40, entendeu? Depende uhum. do seu porte físico. Entendi, cara. E nessa batalha, assim, quando você está em combate, não sei se você já trocou ideia com os outros atletas sobre isso. Mas o que, que é que você pensa, mano? O que, que passa na cabeça quando você tá ali na luta ali? Ah, me fizeram essa pergunta. Quando eu entro dentro do octógono e... Mano, o que passa na minha cabeça ali, velho, é felicidade. Eu sou um cara feliz quando eu entro ali dentro. Eu não vejo a hora, quando eu... às vezes eu tô assim em casa, eu assim... Pô, velho, eu não vejo a hora se a Liga da Justiça ser é chamada. Porque é os moleques da casa, eu digo que é a Liga da Justiça. Que é a gente entrar no... dentro do octógono e dar o nosso melhor, entendeu? Fazer uhum. o nosso trabalho. Então, quando eu entro ali dentro, mano, eu fecho o olho por um minuto, mano. Lembro de tudo que eu já passei, mano. Passa um filme na minha cabeça. Sério, cara? Quando eu escuto aquele... aquela trancazinha fechando, pronto. Já era. Vamos ter que fazer. Dá que pra ser ouvir feio. o barulho? Dá, dá pra ouvir a trancazinha se fechando e o árbitro chegando aqui pra você, falando aquelas coisas assim. Já passei uma orientação, isso aqui. Se você quiser tocar na mão do cara, você toca. Se não quiser, então pronto, pronto. Aí começa, menino. O... o pau, a pia. <laughs> <laughs> que legal, cara. E, e qual foi, assim, a, a luta que você achou mais da hora, assim, mais emocionante? A luta mais da hora, emocionante, foi a minha primeira luta, né? Uhum. Que toda a, prime, a, a primeira luta você já entra numa emoção tão grande, mano, que você... Pronto, agora, meu, meu me deu um medo da porra, velho. O nervosismo, tu não tem noção, mano. Deu até dois de barriga. Eu, rapaz, mano, eu vou lutar mesmo, velho. Eu tive essa coragem de entrar aqui dentro. Eu acho que é a primeira luta, mas no MMA, acho que minha primeira luta assim emocionante foi essa que eu fiz agora, que eu já vinha com duas derrotas e eu tava começando a fazer a luta profissional de novo, e que eu parei de 2009. Então, quando eu fiz essa luta agora em 2022, pra mim, como fosse a primeira, me deu nervosismo pra caralho, mas graças a Deus eu tava na melhor equipe, tava bem treinado, psicológico bem. Então eu subi lá em cima e dei o meu melhor e trouxe a vitória, entendeu? Uhum. E, e, e quando o cara vence, igual você falou, trouxe a, a. deu o meu melhor, trouxe a, a vitória. Como é que é, cara, essa sensação? Ah, mano, é um peso que você tira das suas costas, velho. Que é assim: quando você ganha, mano, aparece tanta pessoa do seu lado que você nunca nem viu na vida, entendeu? mas quando você perde, aquelas pessoas que você acha que sempre vai estar do seu lado não tá. então, então a vitória e a derrota sempre vai fazer parte na sua vida uhum. então você tem que sempre estar tá preparado para esse dois lados entendeu então hoje eu sou um cara que sempre mantenho tranquilo nessa, nessa nesse caos, entendeu uhum. e, e a sensação cara a ah, sensação muito incrível mas felicidade maior você fazer uma coisa que você treinou no seu campo de luta, os caras te ensinaram te mostrar uma coisa, chegar lá e você fazer a mesma coisa e até mais rápido. Nossa, eu falei cidade que. Uf, só nós mesmo que sabemos. <laughs> <laughs> Quando você entra, você leva uma galera lá pra ficar gritando teu nome lá? Ah, quando... ah, é assim... Não agora... você leva, né? Você já deve ter um público, ah, né? Ah, com certeza, mano. Mas o que eu quando eu disse leva é assim, que a galera é... vai por você? É, assim, a... hoje o meu maior público uhum. mesmo é minha namorada, sempre me acompanha, tá ali comigo. Meus colegas de treino, eles vão também. Uhum. Então, uhum. quando eles estando lá pra mim, eu já vou vencer tudo, mano. Não tem essa, não. Eles estando lá perto de mim, o meu professor, o meu mestre, os meus amigos da casa que... Quando a gente pode levar, a gente leva. Tem evento que hoje está liberando, né? A gente poder levar um público. Mas hum. tem outros eventos que não tá podendo levar por causa dessa, do tempo da pandemia, essas coisas, entendeu? Hum. Então, Isso... hoje tá bom. Hoje tá, tá começando a melhorar poder levar público. Mas quando tem público ali que grita o seu nome, tá ali, vamos lá, Márcio, vamos, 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 É a melhor coisa que tem, mano. Mas como é que é essa sensação, cara? Cara, às vezes eu entro tão concentrado assim que eu tenho até medo de olhar assim pro lado, assim, pô... O pessoal, estão tá tudo ali, mano. Se você é, é, agora, eu vou ganhar ou vou perder, entendeu? Eu passo logo essa sensação na cabeça da gente, mano. Então, a gente faz logo isso, se concentra. Quando eu ganhar aqui, eu vou lá pra torcida e vamos comemorar todo mundo junto, entendeu? Então, quando a gente tá nesse. nesse. Pum, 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 aí a galera tá ali esperando você pra entrar, pra fazer a sua luta, você fica nervoso. Mas quando você escuta as pessoas chamando você, que tá ali te apoiando em tudo. Em tudo, tudo mesmo, você sabe que pode ficar confiado, você uhum. vai ganhar, entendeu? Uhum. Cara, essa. Dois aqui, diretora, obrigado, tá bom? <laughs> essa vida de atleta a gente sabe que é corrido, né, cara? Você tem que lutar, tem que treinar, tem que é, é, fazer toda a preparação. A... Chega uma época que você tem que cuidar da alimentação, né? Porque geralmente você tem que ter essa parada de, de, de perca de peso, né? Sim. Como é que é esse processo de perca de peso? Cara, esse processo de perca de peso é assim. A gente quando vai fazer o campeão da luta, é, a gente sempre já mantém uma dieta própria para cada atleta. Às vezes a gente faz uma dieta ali com um litro de água. A gente tem um nutricionista que ajuda a gente. A gente sempre tem o um apoio de poder sempre poder bater esse peso, entendeu? Então eu acho que hoje a maior dificuldade de um atleta profissional é sempre estar com o seu peso batido em off. Pra quando chegar no evento, você tá com o seu peso já pronto, uhum. entendeu? Mas como é que é o processo ali detalhado? Você faz? Você é do tipo de fazer é, dieta, ficar comendo só salada, só no alface, no tomate? Como é que é? Ah, para mim às vezes assim, né, mano? Às vezes a gente faz aquela dieta ali só no carboidrato, é um alfacezinho, um tomate. Quando chega já no último período de perder peso, a gente faz o seguinte: a gente diminui a água. Às vezes a gente passa até fome. Não vou mentir, a gente deixa até de comer. Claro, pra poder... Corta o... Tem objetivo, né? É, tem objetivo. Mas eu acho que a pior coisa que tem mesmo da gente quando a gente tá faltando algumas graminhas e entra numa sauna, mano. Que a, gente entra... a sauna? É, a gente entra numa sauna aí. No último grau do uma sauna, a gente tá dentro dela lá, querendo perder essas gramazinhas. Passa um inferno, hein, velho? Não desejo é... para ninguém, mas é o, é, o, é o emprego que... É um sonho que a gente tem. É um emprego que a gente ama. Então, a gente tem que... Arriscar em tudo. Mas a sauna, por que, é que ela é tão terrível? Cara, já você já tá nas últimas, entendeu? Você já tá nas últimas dos seus pesos, já tá magro, assim. Barriga já roncando, já não tem mais nada no seu estômago. Então você tem que ultrapassar, né? Você olha assim, ah, meu Deus, eu tô entrando nesse forno aqui. Aí o pior coisa que tem é quando você já tá na última, ó, mano, Mano, parece... acho que você escuta até vozes. Que eu nem ouvi na vida, você tá escutando lá. <laughs> Mas é ruim, é ruim. Geralmente, eu... quanto tempo você fica, por exemplo, nessa dieta assim, bem terrível? Essa... Ah, mano, a gente começa assim. Quando eu recebo uma luta para lutar no próximo mês, então eu já começo a dieta começando. Por exemplo, se chegasse hoje, dia se massa, você vai lutar tal dia. Então, hoje, a partir de hoje, já cortava muita coisa sobre. para perder o peso. Então, eu já começava a minha dieta começando de amanhã. Então amanhã eu já tava na minha dietazinha. Água, carboidrato, um frangozinho, um alface, tomate, e muita água. A gente, nós atletas aproximados bebemos muita água, muita mesmo. Acho que por Sério, dia, cara? acho que no, por dia mesmo a gente bebe 7, às vezes até 8 litros d'água por dia. Uhum. Normal de um ser humano tem que beber pelo menos dois litros d'água por dia. E a gente bebe 7 uhum. até 8 litros d'água. Caraca, meu! É. Mas, cara, assim... O que, que, que é mais é, difícil para vocês? É, é o, o, o treino ou quando tá nessa pressão de, de, de peso que tem que dar o, dar o máximo aí na dieta? Eu acho que é A perca de peso? É o peso. Tem as duas partes que eu acho que é o mais difícil para um atleta. É o peso e a lesão. Quando a gente está com uma lesão, a gente atrapalha até o peso da gente, porque você já tá um pouco mais caro, já está gastado isso que eu acho que o peso e um pouco da sua lesão isso te prejudica muito uhum. entendeu então cara a, o que que acontece a a gente sabe que que, que quem está né, nesse processo é difícil né cara Principalmente para você que tá longe da mãe tá longe da, da família né tá na nossa cidade gigante que é São oh. Paulo mas o, o que, que é que te motiva o que que te leva para frente é a sua família? É o seu bem-estar? O que que você busca para poder dar o seu melhor, dar o sangue mesmo? O ah, que, que motiva para mim hoje é a família e o sonho da história de, dos meus colegas que estão comigo hoje, que vivem as suas mesmas histórias, que é um caso dos um que sai de outro estado, de outro, de outro país, para viver seu sonho aqui no, em São Paulo. Então, para mim, hoje a maior motivação para mim de entrar dentro do octógono, é, viver a vida hoje é a motivação dos meus colegas de treino. Então, hoje para mim os caras que me espelham, que eu admiro bastante, são eles, meus amigos de treino, todos, todos eles. Entendeu? Uhum. E o maior desafio assim, a, a luta que você falou, pô, essa luta eu não vou ganhar e você ganhou. Qual foi o teu maior desafio? Ah, o meu maior desafio é para mim eu acho que a maior dificuldade uhum. assim, o desafio para você mesmo ganhar ou perder, mano, acho que perder é para você mesmo, entendeu? Às vezes tem luta que você perde por detalhe, porque você não fez o que você deveria ter feito. Uhum. Mas eu acho que quando você perde, você perde para você mesmo. Você não perde pro cara, você perde para você mesmo. Então, é uma coisa que você tem que trabalhar bastante na sua cabeça, é sobre isso. Então, hoje, para mim, a dificuldade de uma luta, é como eu tô te falando. Ah, mas se trocar porrada, o cara vai cair. Se o cara for puxão, vai ser finalizado. Então, se eu for trocar porrada com o cara, eu sei que um dia eu posso cair. Se o cara for me levar pro chão, ele pode tentar me finalizar. Então, sempre eu vou tar, sempre vou estar, sempre dar um passo na frente de todos eles. Então, se eu treino trocação, tem que ser um dos melhores da trocação. Então, se eu for um cara melhor no chão, na parede, no grappling, vou ter que ser um dos melhores. Então, pra mim é isso aí hoje, entendeu? Uhum. E nesses momentos, o que, é que o corner fica falando lá? Cara, às vezes... Tem cara que nem escuta, viu, velho? <laughs> no meu, no último corner aí, os caras só diziam assim, calma, Márcio, calma. Porque eu era um cara, mano, entrei a voz sorada. Minha não escutava, não, velho. Eu, eu só sabia querer botar pra baixo ou finalizar, ou dar umas porradas. É uma coisa que, que é hoje, assim, <laughs> eu, eu pensei nisso, entendeu? Eu sou um cara que precisa ter mais calma nisso. Uhum. Mas... É, às vezes eles é os caras que veem mais entendeu eles são é os caras que tem a noção de ver a luta por fora de você então quando eles estão ali eles te passam uma orientação oh, o cara tá fazendo isso mas é, dá um direto por cima se o cara tá movimentando bastante para esquerda dá um chute na cabeça dele quando ele passa para esquerda então é os caras que tem a noção eles veem mais entendeu uhum. então sempre é bom ter um corn e você aprender a escutar hoje eu sou um cara que escuta, entendeu? Mas ainda tenho meus um, problemas assim, meio doido. <risos> <risos> Quando vem, já foi, né, cara? É, o cara tem que ser doido mesmo, meu pai tá ali dentro. <risos> <risos> e assim, a, a, em termos de convivência lá na casa, como é que é? Vocês estão em quantos atletas lá? Ah, hoje na casa a gente somos quatro homens e uma mulher, entendeu? A gente tem quatro atletas masculinos. É, três, tem três lá que são nordestinos. E tem um lá que é daqui mesmo, de São Paulo. Então, na convivência da gente, a gente sempre somos unido lá, né? Os atletas, cada qual faz o seu objetivo, todos fazem o seu treinos, todos têm que fazer. Nós sempre, da casa, sempre somos os caras que são mais, aco... são mais cobrados, porque a gente somos um atleta do Lucas, né? Então a gente sempre vai ser uns caras que vai ser mais cobrado do que os outros. Então a gente já viemos de outro estado. Já estamos aqui querendo seguir o nosso sonho. A gente tem que estar tá treinando direto, todo dia, todo dia. E a gente hoje, a gente tem uma grande atleta que mora com a gente, que é uma ex-atleta do UFC, que é a Viviane Sucuri. Essa menina, eu, eu me lembro da minha primeira vez, da minha primeira luta, eu já via ela lutando. E hoje pra mim é a maior honra de morar numa casa e ter ela lá comigo, com meu irmão, com os meninos então ela também me espera muito assim que é uma pessoa um grande guerreira e um grande amiga que é a Vivi de sucuri para mim uhum. entendeu ela já é ela é do, do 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 UFC já foi atleta do UFC já ela já foi uma ex-atleta do UFC e hoje ela tá aí batalhando a história de vida dela também ela tá fazendo seus treinos para poder entrar o próximo luta aí se Deus quiser ela fazer a luta dela já estreia esse ano o outro só não vejo ela essa menina entrar dentro do octógono e lutar caracas viu <laughs> E, e assim, ela sendo ex-atleta do UFC, ela pode voltar para o UFC? Ah, eu creio que sim, né? Por que ela... foi que ela foi desclassificada? Uhum. Ou que... ah, é uma história que, assim, eu não sei muito de explicar direito, entendeu? Uhum. Mas eu creio que, como ela tem um share dog bom, ela é uma grande atleta feminina que tem grande luta, ela é uma lutadora do Victor né? Então, com certeza, eu sei que um dia ela vai estar tá lá de novo, de volta no UFC. Legal. E assim, é, é, vocês que estão lá na casa, vocês têm trampo? vocês dão, Por exemplo, você, você dá aula de, de alguma modalidade? Sim, é, na academia, às vezes eu não... Assim, hoje eu não dou aula na academia, eu dou funcional, eu dou treino, né? Uhum. Eu tenho um alunos que eu puxo o treino deles. É, o meu irmão, ele dá aula de Muay Thai. É, os outros meninos só treinam, dá aula também. Então, hoje a academia, ela dá esse trabalho pra gente. É dar aula... E passar para o é, funcional, treino, para as pessoas que pedem assim... Ô, oh, Lucas, eu preciso de um cara que possa puxar a mana para mim de Muay Thai ou de boxe. Ele vai e passa para os meninos da casa. Ó, oh, os meninos da casa fazem isso aqui para nós. Então, então a gente, o nosso trabalho hoje é isso, é na academia. Uhum. Entendeu? E você pensa em lutar com quem, cara? Quem é o cara que você queria lutar? Ah, cara, um cara que eu queria lutar... Você queria te pegar ele numa final, assim, de um campeonato... Aham... <laughs> Rapaz, não sei o cara, pode ser uma equipe, né, assim, uhum. mas hoje eu não tenho eu não tenho esse objetivo de querer pegar alguém, não, porque quem fala assim muito não cabe fazendo nada, eu espero que, eu espero ter um dia, ter uma oportunidade de disputar um cinturão de algum evento, de alguma organização que possa me dar frutos, né, ajudar tanto como minha família, ajudar minha equipe então hoje eu não tenho ninguém para me poder sim eu vou pegar falando não todos eles um dia eu vou pegar eles mesmo na adianta nem eu querer quebrar eles agora não porque eu sei que um dia a gente vai ter que se encontrar entendeu? Uhum. então eu acho que hoje não tem não tem não tenho ninguém para me querer o é, mais top hoje do Brasil é, é o Charles do Bronx ah no Brasil hoje sim né uhum. é um cara que hoje está no UFC aí fez grandes histórias né história do Charles do Bronx que é da história de é daqui também de São Paulo é, é um ele cara... mora aqui no Guarujá você tá ligado né Sim, não é nem à toa que o meu mestre o Lucas Mineiro treinou com ele, né? Uhum. Que ele também é um ex da XT Box, o Lucas Mineiro. É, pra mim, sim, o Charlie é um, mim, um dos melhores hoje do Brasil. Entendeu? Hum. Tirando eu, né? Que agora eu vou ser um dos melhores também, viu, Charlie? <laughs> já pensou em. <laughs> em, em, em... É uma categoria diferente, né, mano? O Charlie do Bronco é um cara. Qual é a categoria dele? Acho que a categoria do Charlie Brown que é 70kg. sou da categoria de 57, só peso mosca. Caraca, viu? pra chegar é, lá, hein? Tá doido, mas é um cara que todo mundo desespera, né? Eu também eu acho muito da hora o show de luta dele. Ele é um cara que, que tem uma história de vida grande, né? Uhum. É um cara que veio de quebrada e tá dando o bom e do melhor. Graças a Deus, hoje Deus tá iluminando ele, entendeu? Uhum. Mas são quantas categorias que existe, cara? Ah, luta são. tem várias categorias, entendeu? Tem. Mas é tudo relacionado a peso, né? Peso, tudo é pelo peso. Ou né? idade também. Não, não existe idade, mas é pelo peso. Ah, é peso, né? Peso. Você tem tá que estar sempre no peso, entendeu? Uhum. São muitas, são muitas. Para me te contar aqui, eu nem lembro, vou mentir para você. Mas, por exemplo, você luta em qual hoje? Ah, hoje eu, peso, eu luto na categoria peso mosca, né? Que é a categoria de 57 kg. Tem o peso galo, que é 61. Tem meio pesado, peso pesado, aí vai adiante, entendeu? Uhum. E tem uma categoria que é peso palha, que eu acho que é a categoria das mulheres, que é a categoria de 52 kg. Hoje eu não sei se no UFC tem outras categorias, entendeu? Diferente. Uhum. Mas eu creio que sim. Você acredita que amanhã ou depois você vai trocar de categoria ou vai permanecer nisso? Não, sempre vou manter na minha categoria. Mas eu já lutei em categoria diferente, já lutei em uma categoria acima da minha. Então, eu teve uma luta que eu já lutei de 57, teve outra luta que eu lutei de 50. E... 59. Teve, teve dia que eu lutei de 61, que é uma categoria diferente, que é peso galo já. E aí, a dieta, o cara tem que engordar? Ou... Rapaz, às vezes tem hora que. Ganhar peso, né? Tem que ganhar peso, né? Quando você vai lutar numa categoria diferente, você tem que sempre manter o peso diferente. Então, se. No caso, eu vou lutar na minha categoria de 57 kg. Beleza. Quando você é chamado para disputar um cinturão, a categoria já. Você já perde um quilo a mais. Então você tem que lutar de 56 kg. Então, você tem que sempre manter esse peso. Então, quando você vai pesar pra uma luta, você dá aquele peso que a organização quer. Se você não bater aquele peso, você perde alguma porcentagem da sua bolsa ou alguma coisa no round. Mas quando você vai lutar no dia, você recupera. Não todo, né? Mas uhum. recupera o seu peso sim. Entendeu? E na rua, cara, como é que é a atitude de um cara que, que é lutador? Porque o cara é uma arma ambulante, né? <laughs> na rua, ah, rapaz, na rua eu sou um cara brincalhão. Acho, acho que. Se chegasse hoje um cara viesse pra cima de mim, eu acho o menino, eu no chão com medo. Às vezes tá aí, eu passo quando eu pego um metrô ou alguma coisa, eu vou sair pra um 400, o pessoal olha logo pra minha orelha. E eu olho assim, bicho, é lutador de jiu-jitsu. <laughs> Tem a orelha. Mas, que, é assim, trincada? É, como é que é o nome que é, é, fala? É quebrada, é estourada as orelhas, entendeu? Uhum. Mas aqui assim, é assim, como eu te digo, é, como a gente já sabe lutar. Quem é atleta mesmo realmente sabe muito bem, como a gente é um atleta profissional, quem é um atleta meio profissional, que tá ali para seguir esse ramo de luta, ah, você já sabe os pontos mais defesa, você sabe de tudo. Então, para mim é a maior covardia é um cara que sabe lutar e pega uma pessoa que não sabe. Às vezes sempre tem alguém que vai querer duvidar de você, entendeu? Então, uhum. você, a melhor coisa que você tem que fazer na sua vida, se o cara for querer duvidar de você ou não, é você sair de perto e se embora, vai pode ir embora que é um cara que não tem coração você pelo pelo contrário você é uma pessoa que sabe o que você pode fazer você sabe que se aguenta desaforo ou não então é muito difícil um atleta profissional estar tá misturado em bebida essas coisas se você for curtir alguma coisa você tem que estar tá curtindo com as pessoas certas uhum. então se assim, um ambiente começar a te dar um jeito que você acha que ah esse lugar aqui não vai estar tá muito bom para mim então você tem que sair fora tem gente que gosta de testar ver se o cara realmente o cara é bom você não precisa precisar para ninguém que você é bom. Uhum. Entendeu? Se você treina, você sabe que você é bom. Então você seja bom lá dentro do octômico que a gente faz. Então, fora assim, não adianta, né, mano? Não tem nem noção. É, o cara tem que tá, estar tá preparado, né, mano? O tá preparado. <laughs> e, cara, assim, é, é, na vida, assim, você teve outros sonhos, assim, além de, de luta, cara? Você já. Ó, não, eu quero ser jogador de futebol. E teve esses sonhos ou não? Ah, mano, teve, mano. Teve, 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 teve. Jogador de futebol. Eu fui jogador de futebol. Eu já joguei futebol na categoria de base. Uhum. Na minha cidade, lá, em Fortaleza, Ceará. É, eu joguei muito, eu jogava muito, os caras me quebravam todo dia, mano. Eu era atacante. Pequenininho e <laughs> atacante. Um negócio, é o um Messi, é, Mas era não, mano. Eu joguei muita... Eu joguei muita bola. Mas só que às vezes tinha zagueiro que brigava muito, mano. Batia muito em mim. Eu não queria... nunca fui de levar desaforo pra casa. Então, se um cara me desse uma mãozada, eu queria que que descontar a mãozada. Se o um cara me dava um chute, eu tinha que descontar esse chute. Então, hoje, quando eu comecei a jogar futebol e, e arrumava muita confusão, o cara chegou pra mim e disse: ô moleque, por que você não vira um lutador, pô? que lutador, que. Vai pra casa e me embora. E abandonei o esporte de futebol. Foi onde que, quando eu comecei a ficar maior de idade, eu. Conheci um emprego, né? Trabalhei de carteira assinada, e foi onde que começou tudo isso. Essa história que eu te contei hoje, que começou através de uma empresa, que eu vi um vídeo, e desse vídeo eu queria ser lutador. E hoje eu sou lutador através desse cara aí, o Cristiano, que é o, um grande amigo meu, grande mestre meu. E hoje ele sabe muito bem que eu disse para ele que um dia eu ia ser o melhor. Melhor da equipe. Não o melhor de todo mundo, o melhor da equipe. E hoje eu consegui. mais um meu irmão, hoje a gente foi um dos melhores. A gente ganhou. Oito cinturão. Tá todos quatro, todos oito lá na academia lá. Caracas. Aí eu ganhei quatro, meu irmão ganhou quatro. Então. Seu irmão luta em que categoria? Hum. a ah, mesma categoria que eu. Caracas, meu. Mesma categoria, a mesma categoria. Se tiver dois... uma luta agendada, dá pra mandar o outro no lugar? Ah, já teve uma... Já teve uma opção que ele lutou no meu lugar, entendeu? Uh. Foi um dia que quebraram meu nariz. Fiz uma cirurgia no nariz e eu não, não tive condição de lutar. E o dono do evento... Disse assim, seu irmão tem coragem de lutar no seu lugar? Não. Eu disse, ele tem. Só que a gente fala o seguinte: tu bota o teu cinturão em jogo e ele luta no seu lugar. Aí eu disse, deixa eu conversar com ele. Aí eu conversei com meu irmão e eu achei, eu vou na hora, velho. Mas quero. ele não se passou por você, não, né? Ah. Foi anunciado que. Não, é, né? ele se passou por vizinho Ele Sério? foi como o máximo. <risos> <risos> eu tô contando isso aí, galera. Mas foi uma coisa muito tempo, viu? E nesse dia aí, mano, nesse dia. Você é, falou pra ele, me representa lá. Eu falei, eu falei assim pra ele, Marciano, vou fazer o seguinte, você vai lutar no meu lugar, eu te dou a bolsa, mas o cinturão é meu ainda, viu? Ele, não, deixa comigo. Quanto é que vão te pagar? Eu disse, mano, é tanto. Ele, poxa, deixa comigo que eu vou bater nesse cara no primeiro round. Pô, o bicho falou uma coisa e fez, mano. No primeiro round, ele nocauteou o cara com um chute na costela, no hein? Ele deu dois socos no cara, movimentou e plantou uma bica de esquerda nas costelas do cara, que o cara caiu no chão chorando. E nesse dia que, que ele lutou se passando por mim, foi a primeira primeiro dia na minha vida que minha mãe assistiu eu lutando, e eu não lutei, e ele que lutou, minha mãe assistiu ele lutando. Eu comecei a ficar feliz, porque tava as pessoas que eu mais amo estavam lá assistindo o um evento. Uhum. E a gente estava fazendo uma coisa que a gente ama, então para mim foi a maior satisfação da minha vida, foi ter feito isso. E, mas depois disso aí todo mundo já conhecia, sabia quem era Massa sabia quem era Marciano, então hoje não tem como a gente mais. Chegar assim, eu, vai lutar no meu lugar, não tem como mais. Todo mundo já conhece, já, a foi, né? que, já foi. Mas quando a gente era mais novo que não tinha uma tatuagem, dava pra enganar, viu? <laughs> Até a namorados se enganavam. Olha. Ah. Mas isso foi aonde? Foi, foi lá em Fortaleza, essa foi luta, aí, Não, essa luta aí foi em Horizonte, lá no Ceará. Foi no Ceará, foi. Mas aqui em São Paulo nós nunca fizemos isso, não. Graças a Deus, não. Ah, não e precisou, não, né? Não precisou, não, porque ele já é bem conhecido, mais conhecido do que eu. E o público não, não desconfiou? Teve alguém que desconfiou assim? Ah, chegou a comentar gente que e tal. Tem a gente que ficava com ao máximo é o marciano. Mas até hoje ninguém sabe sobre disso. Estou contando uhum. hoje aqui no podcast, porque infelizmente. <laughs> Mas foi, a única coisa que aconteceu foi isso. Mas foi porque se eu não entrasse na... Se eu não pudesse entrar na luta, eu ia perder o cinturão. E o meu irmão, ele entrou, lutou, se passando por mim, mas o cinturão tava em jogo, né? E o jogo ele ganhou e pronto. Mas hoje eu não... Foi o que foi, né? Já passou e tamo aí hoje. Agora é bola pra frente, <laughs> Bola né? pra frente. Isso é uma história muito débil, pessoal. <laughs> Ô, Márcio, e... e uh, pô, meu, assim em relação ao, ao teu irmão se hoje você tivesse que enfrentar ele numa, numa luta você ganharia dele ou você acha que ele te dava porrada cara todo mundo já me fez essa pergunta também velho. mano assim eu acho que se eu fosse lutar com meu irmão hoje é, acho que não não vou mentir não hoje é diferente não tem como Hoje eu e ele já estamos no nível de luta que se fosse há tempos atrás quando a gente era menina que brincava, brigava por causa de uma bola, um futebol, por causa de uma bila, acho que hoje é mais diferente, não tem como, acho que eu não lutaria com o meu irmão não, porque é um cara que sempre caminhou comigo junto, trabalhamos junto, é, choremos junto, mas acho que nem o dinheiro do mundo, mano poderia botar. Ele poderia ser o, poderia ser o pica de um evento, ele poderia ser o pica do outro, mas... Eu acho que eu não lutaria com o meu irmão, não, não tinha nem perigo. Eu não ia dar esse desgosto pra minha mãe, não. Ela ah, sabe é? muito bem, é. A gente em casa podia até se emendar no muro lá, na frente dela, que ela ia pegar e bater nos dois. Porque ele sempre corria <laughs> eu não corria, não. <laughs> Mas acho que hoje no MMA, se assim, fosse uma luta numa organização... Às vezes a gente fica brincando, assim: ah, se fosse tanto, a gente lutaria, acho que não. Não, não, mas se ele não fosse teu irmão, a nível de atleta. Ah, se for, não fosse meu irmão, com certeza. Hoje, tem, hoje teve cinco caras que já correu com o medo dele. Né? Teve um elemento aí que conseguiu aceitar a luta com ele, mas se a gente não fosse irmão, com certeza sim. Eu não teria bebido dele, dele. Mas não. você acha que você ganharia? Rapaz, eu. Creio que sim, Eu, eu mano, se estiver vendo isso aí, bicho, eu ir te finalizar agora. <laughs> poder me derrubar, um mas ia ter que ter cuidado. É. Ô, diretora, como é que tá o nosso chat aí? A galera tá participando? Tá mandando, tem perguntas aí? Como é que é? Tem, tem bastante perguntas aqui. É, e a galera tá participando. O pessoal tá chegando aqui. Uhum. Vamos mandar umas perguntas? Pode mandar, fica à vontade. Manda. Tem uma galera aí, hein? Tem. Pode mandar os comentários, tudo. Ô, Márcio, se for alguém que você conhece, pode mandar os alô aí, os abraços, tá bom? Ah, vamos lá, pessoal. O Edson Sábio. Boa noite, Fabião, Gleice, Márcio e a todos. Aí eu já vou ler uma perguntinha dele aqui, porque ele manda bastante. Então, vai ler tudo aí. Ô, Edson. Vai lá, Edson. Falei, é, Edson. Pergunta pra ele como foi a reação dele chegando em São Paulo, vendo a loucura que é aqui. E aí, mano? Ah, nossa, mano. A maior loucura pra mim aqui, Edson, foi quando eu peguei o um metrô, velho. Ah, mas mesmo, que porra é essa aqui? Pegou véio? sozinho? Ou. ou... Nada, eu uma vez fui com um amigo meu pra um aniversário da família dele. Aí eu chamava de trem, entendeu? Porque lá no, no, no Ceará só tinha trem, né? Aí, não, mano, isso aqui é um metrô, é uma coisa rápida, não sei o que. Mano, eu fiquei embestalhado, pô. Eu meti pra você, olha, aqui olhava assim um lado e outro. Às vezes assim, a pessoa disse, ah, o do Ceará é matou. Mano, tem gente que é madura. Eu fiquei, foi. Surpreso porque é um lugar assim muito bonito, tem várias coisas, mano. Vários lugares que eu assim, mas não nossa. para mim foi um <laughs> eu fiquei não Vou mentir pra você <laughs> um bicho daquele ali por dentro do metrô ali, amarelo, eu só pensava assim: ah, meu Deus, assim deu, ele ficar esse assim, um pau d'água aqui dentro aqui, todo mundo afogado eu Só pensava nisso, <laughs> como é que a negra vai correr. <laughs> É, eu o ligado. cara eu só pensa o pior, né? Hoje, cara? pô, não é, mano? Todo mundo, todo mundo naquela rotina, o pessoal pressionado medão E eu, meu Deus do céu, eu nunca passei por isso. Eu andava na carrocinha ré, no um jumento ré, meu para pra baixo por mim, no... <laughs> a de baladeira, e chegar aqui em São Paulo eu ver esse maior trânsito da UV, mano. Não, que é um trânsito demais, velho. Cara, você, tempo... você morava no interior do. No de... interior mesmo, o brabo brabo. apanhando andava de chinelo, não só de bermuda pra cima e pra baixo. Não tinha vergonha não, velho Eu dava sem camisa Ia comer manga do pé de mangueira lá com sal Escorava assim, passava o vizinho Mano, eu vim chegar aqui em São Paulo, mano. Vi uma mulher no meio da rua assim: Bom dia, a mulher não deu nem um bom dia. O pessoal mal né, que não da porra, velho. O pessoal <laughs> não deu nem um bom dia. Mas eu pedi Tem como a Sam me dar um copo d'água? Acho que não daria, não, viu? Daria, não, daria, não. não. Achei que não tem nada a ver isso, não, mano. Aqui o pessoal são brabo mesmo, viu? Também. Eu achei que a gente era maduro, mas aqui os pessoal são mais cismáticos que não sei o quê. Ah, mano. Malandragem, né, <risos> velho? Se <laughs> bem que tá em todo lugar, né, cara? Agora tá em todo lugar, né? <laughs> e assim, a. a, a... Ah, é você, né, diretora? Eu é. Tu, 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 vai lá, diretora. Olá, diretora. É, o, a Poliana também está dando uma boa noite aqui Poliana. e fazendo uma perguntinha. Minha pergunta para o Márcio. Ele, como atleta, tem que se controlar para não brigar na rua, mas dá uma pequena vontade, dá? Estou certa? Ah, sim, com certeza. A gente tenta se controlar, né? Mas a gente, como profissional. Falei, Ana, é, tem que se controlar o bastante. Então, é como eu te falo. Então, quando você puder ter a chance de pum, sair, nós sai, né? Mas dá vontade sim. Às vezes tem uns caras que enchem o saco demais, mano. Às vezes dá vontade sim. Eu vou calar a boca desse macho, mano. Mas a gente, como profissional, tem que. Tem que tá, dar exemplo, tem que dar exemplo pra todos, entendeu? Diretora. O Lula Edson tá dando um boa noite aqui também. Lula Edson, boa noite, Lula Edson. Lula. Mãe, aí, Lula. Vamos lá, Matheus Vieira. Grande Mateus. Márcio Guerreiro, você é meu mano. daqui do Ceará. Eita, você fala, Matheus. Meu abração, amigo. Diretora Edson Sabe, pergunta para ele: Por que ele começou a treinar? E quem foi a inspiração dele? E aí, meu? Ah, mano, bueno, inspiração em em artes marciais assim luta ah, eu acho que eu não tive inspiração de um atleta famoso não eu só tive vontade de brigar mano eu sempre tive vontade desde menino que eu tive vontade de brigar então acho que inspiração se de um famoso não porque hoje esses caras famosos eles teve as histórias deles entendeu igual um a minha vocês vão saber daqui futuramente vocês vão saber a minha história tem muitas pessoas da minha cidade que se esperam em mim graças a Deus mas hoje não teve um atleta famoso que eu me inspirasse não, se não fosse os meus próprios amigos de treino, uhum. que hoje eu me inspiro nas histórias deles, cada vez que eu subo lá em cima eu escuto a história deles, passou um filme na minha cabeça, quando o cara conta uma história para mim aqui, a gente do Ceará sempre foi um cara que sempre escutou história, então quando hoje alguém contou uma história, que, um caso assim, vamos lá, vem um cara aqui de São Paulo que é do interior, mano, ele conta a história dele de vida, que eu fico assim, caralho, mano, legal, mano. Mas assim, se for um negócio de me inspirar em um atleta famoso, não. Não tive inspiração em mim mesmo. Inspiração é eu mesmo. Subir lá e cima e dar o meu melhor. Isso aí. Mas assim, você imaginava um dia estar tá aqui em São Paulo uhum. ou em outra cidade, tipo, lutando assim, é, participando de eventos nacionais? se eu dizer para você que não. Não? Aqui em São Paulo, não. Você queria pegar só o cearense lá mesmo? Eu só, só tinha vontade de lutar lá. Uhum. Quando eu lutei no Ceará, eu ganhei tudo. Aí eu passei a limpa na minha categoria. No outro ano, os mesmos caras passei a limpa de novo. Aí eu, não, mano, tem que ter cara novo. Coisas novas. Então quando, quando eu vim pra cá pra São Paulo, meu irmão já tava aqui. O Marcelo já tinha vindo pra cá. Uhum. E ele me mandava uns vídeos, os caras treinando. Eu, pô, é da hora. E eu treinava na academia simples, né, mano? Acho que... Pequenininha, não tinha muito material humano. Como Só é que, ferro é, mesmo pra levantar lá. É, brutalidade. <laughs> bruto. Nada é bicho bruto, mano. Bruto <laughs> mesmo. Mano. Então, como eu te falo, quando eu tive essa chance de vir pra cá, mano, né? Até quando eu fiz meu primeiro treino aqui em São Paulo, parecia que eu era iniciante, mano. Parecia que eu não sabia de nada. Parece que pronto, voltei para a faixa branca, para o início de início, porque aqui o, o treinamento dos caras já era diferente, o nível de luta dos caras era diferente, a gente não poderia perder por gás, era uma coisa que eu olhava assim, caralho, mano, agora eu tô no canto certo, é aqui mesmo, é aqui, pronto, então eu tô aqui hoje defendendo essa maior escudo hoje da minha minha história, que é a time mineiro, né, que é o uhum. Lucas Mineiro, é um cara que... Abraçou, é um pai, é um amigo, é um irmão, é um empresário da gente. Ele é tudo pra nós lá, sempre ajudou nós em tudo. E é um cara que eu admiro muito e eu tenho muito respeito por ele, entendeu? Legal. Diretora? O Lula Edson disse, é, Ceará é terra boa, aqui é Maranguape, Ceará. Maranguape. Ah, o sei onde é Maranguape, terra boa, viu? Maranguape só tem que acabar brabo. <laughs> O Ryan Rubens também tá por aqui, chama Pivete. Salve, meu irmão. Esse cara aí é o Ryan Rubens, é o cara que mora com nós na casa lá. Tamo junto, irmão, viu? Tá me assistindo, pô? <laughs> o Edson Sábio é, pergunta o que ele acha dessas lutas de profissionais com youtuber. Se ele acha que para a arte marcial é benefício. Ah, hoje essas lutas que tá tendo de YouTube aí, famoso. Ah, sim, claro, né? Hoje tá dando mais visibilidade pra nós. O Popó. Quem era o Popó? Ninguém... É como eu disse, ele lutou com o do Winston, né? Uhum. Era um cara que no Instagram acho que tinha o quê? Acho que era 3 mil, 3 mil seguidores. Hoje o cara tem um milhão de seguidores. Lutadores lá dos Estados Unidos, uns caras que tão bem. Todo mundo conhece. Ai, fulano lá, Floyd Mayweather os caras famosos do, dos Estados Unidos. E os nossos brasileiros, pô. E os caras que mora aqui, leva sua bandeira aqui, sabe, conhece do povo vê lá de baixo, mas pra mim eu acho que essas lutas dos YouTube aí, mano, tem deles que tá indo mais pelo sucesso, né? Tá dando um pouco de mídia, mas eles estão ajudando bastante os atletas profissionais. Tem atletas que hoje, academias bastante top que tá tendo seus próprios YouTube, seus famosos, que treina na equipe e vai fazer essas grandes lutas. Eu creio eles estão tá em que... todo lugar, né, cara? Ah, é, estão em todos os lugares, né? Mas, é como eu disse, sim, eles estão dando oportunidade, sim. Então, até abrindo o nome de gente que vocês nunca nem conheceram, mano. Tem gente que está que fazendo essa luta de boxezinha aí, é, de YouTube, essas coisas, fazendo essas lutas. O cara, o cara era de uma academia tal. Que academia era essa? A Wins, treinou na capital da luta. Antiga capital da luta. Hoje, quando ele deu aquela oportunidade de o Popó, você pode entrar no Instagram do Popó, um cara hoje famoso, graças a Deus, um cara bem conhecido, viu? E a Whindersson também, né? E o Whindersson também é um cara gente boa, <laughs> Graças melhor, a Deus cara. e graças ao Whindersson também. É, mas eu creio que sim, tá dando uma ajuda para muitos atletas, viu? Uhum. O Ô, Márcio, é, vocês têm um. um a, a Team Mineiro. A academia que vocês treinam também chama time mineiro ou é parceria com outra com a academia mesmo? Não, a time mineiro é a academia mesmo, é uma equipe. Ela é uma equipe que é, tem uma academia, né? Isso, ela é a equipe de atleta profissional, que tem um uhum. lutador que. E tem uma é, musculação lá, que faz o treinamento de funcional. Uhum. É quase o estilo CrossFit, entendeu? Mas a, a time mineiro é uma equipe. Uma equipe sim, sim. que é, é do Lucas Mineiro, que uhum. é o nome do time mineiro, então. Na, na, nessa academia que você frequenta, que. Você que a mesma que o Whindersson frequenta, né? Sim, o Whindersson é um colega de treino, treinou com nós há muito tempo na capital da Luta. Uhum. Achei semana passada ele fez um, ele foi lá visitou a nossa academia. Eu não posso dizer para você se ele faz parte lá de nós hoje, né? Porque uhum. antigamente ele treinava com nós na capital da Luta. Como a capital da Luta acabou a parceria, que são eram vários sócios, vários empresários, hoje ele foi lá visitar a gente, né? Buscar os amigos dele que treinava com ele. Entendeu? Então, hoje não tem como eu te explicar se ele faz parte da time mineiro ou não. Entendeu? Ele é um colega, um grande amigão meu. Curte as coisas que eu comento no Instagram. É um cara que, quando eu cheguei aqui, mano, Deltas e era um cara que eu só via na televisão e conhecia ele pessoalmente. É um cara bastante humilde, é um cara bastante alegre. Então, não tenho que dizer nada do Whindersson. É um cara, gente boa pra caralho. O Whindersson é orgulho pro Nordeste? Como é que a galera vê ele ah, muitas pessoas veem o orgulho dele, né, mano? Uhum. É um cara que conseguiu dar uma história de vida, passa para família, né? Uhum. Para todos. né? Não é à toa que ele é um cara que, que que ele puder ajudar, ele ajuda, mano. Ele ajuda sim, é um cara humildão mesmo. É o maior orgulho, eu acho que é o maior orgulho para cidade dele, do Piauí, do Ceará. O Whindersson, né? O Whindersson. Diretora? Ixi, ele atualizou aqui. Não atualizou? Manda aí. Uh, Orochi Hard Player. Orochi. Um salve para Absoluto Acessórios. Te salve. Amo. Te amo, caramelo. Caramelo? É? Nossa, velho. Também te amo tanto, camarada. Caramelo. Porra, velho. Márcio Lima... Vamos para cima, mano... Estamos aqui no Ceará torcendo por você, meu mano... Tamo junto também, irmão... Viviane Oliveira... Salve ao meu parceiro... Tamo junto, Viviane... Abração... O Márcio Lima continuou aqui... Chorozinho, Ceará... Salve... Salve, Chorozinho... Terra boa... Eu também, Chorozinho... Frequentei, Chorozinho... Cidade boa... <laughs> Janaína Silva... Márcio... De, é, de uma humildade em pessoa, ah, obrigado, hein, Janaína. Maicon Carvalho tá dando um salve aí pra galera. Salve, Maicon. Galera do Fala Bertioga Podcast. O é, Valkyria Borges, sucesso, Deus te abençoe. Obrigado. E aí, Genrinho, parabéns. Obrigado, Sagrana, tamo junto, hein, <laughs> Edson Sábio. É, qual a maior dificuldade que um lutador tem de se manter? Ah, achei a maior dificuldade de um atleta de se manter, mano, é é como eu te falo, é é o peso, mano. Porque se você for um cara que que pensa só em você mesmo e não vai querer ajuda de ninguém, vai querer sempre meter os pés só, é um cara que ele tem que sempre estar tá com a visão diferente, ele tem que estar tá com o pensamento em parceiro, em equipe, em tudo. Se um atleta. Um caso, vou fazer o seguinte: vou fazer um camping numa, numa academia. Pronto, o cara só vai lá, faz aquele treino, perdeu, aí vai culpar a academia. Aí o cara vai Não, vou pra outra. Fica o um negócio nesse pinga-pinga. Se um atleta for o um negócio de pensar nessa oportunidade de pensar de. de assim, eu vou chegar onde que eu quero. Então você tem que estar com as pessoas certas. Uhum. Entendeu? É a equipe certa, os caras certos. Então, acho que hoje que a maior dificuldade de um, de um cara fazer isso é isso, pensar em si próprio. Ele tem que pensar não só nele, entendeu? Ele tem que pensar nele assim no, no ponto de vista de, de vencer. Ah, eu vou vencer, eu vou ganhar isso. Então, se ele não pensar nessa forma, só vou pensar nele mesmo no ibigo e ele tá lascado, viu? <laughs> e hobby, cara? Você tem algum hobby? Você faz alguma coisa para desligar da luta? Ah, mano, eu faço sim. Eu gosto de... De dar risada, brincar com todo mundo. É, eu gosto de cozinhar, gosto de fazer comida. Às vezes eu tô em casa ali, eu vou lá na cozinha, eu faço aquele velho cuscuzão do Nordeste. Minha cultura <laughs> não deixa pra lá. Eu gosto de Eu gosto de estar na cozinha, gosto de fazer alguma coisa por fora uhum. das artes marciais. Eu gosto de caminhar, gosto de ler um livro. Eu gosto de sair com a minha namorada, que é uma pessoa que hoje está me ajudando bastante nesse ponto aí, entendeu? E é uma coisa que, que eu admiro muito é nela, entendeu? Uma pessoa que tá caminhando comigo, né? tô aqui hoje, eu vim aí e eu só tenho a agradecer a ela por tudo, mano. Uhum. Hoje o meu maior hobby é poder viver a vida como, como não fosse a única, com ela, com as pessoas que eu treino, com tudo. Com tudo na minha vida hoje é isso. Tá passeando muito em São Paulo? Ah, hoje sim, né? Hoje eu passeio muito em São Paulo. Hoje eu tô conhecendo os lugares diferentes, tô conhecendo praça, tô vivendo uma vida que eu nunca tinha vivido, né? Uhum. E foi um cara sempre preso, mano. Ficava dentro de casa, não saia pra nenhum canto. Nem lê um livro, eu não lê direito. Eu só só a metade do livro e ia ficar com... Ah, vou ler mais esse livro, não. <laughs> hoje eu tento terminar o livro todinho tentar lembrar. O que é, que é esse livro? Mano, vou ler de novo. Aí vou ler o livro de novo pra me entender. Então hoje eu hoje eu tô acostumando a sair mais, entendeu? Uhum. Hoje eu pego até o metrô sozinho. Vou pra Já. casa da namorada, pego o metrô, pá, vou pra lá. Já era. <laughs> Já era, <risos> <risos> era <meu. risos> Diretora... Sérgio Cury, parabéns, Fábio e Márcio, sucesso. Obrigado, hein, Sérgio? Valeu, Serginho, abraço. O Anderson Sábio é, pergunta se ele teve alguma lesão grave e quais os recursos que eles usam, se não tem convênio médico. E aí, mano? Ah, mano, hoje, hoje assim, graças a Deus, hoje tem atleta lá na academia que a gente tem um tipo de como é que fala? tem uma coisa que o Lucas Mineiro está construindo hoje os atletas dele diferente que é como se fosse um caixa do atleta que é onde que a galera tá ajudando dando o que pode entendeu pro uhum. atleta quando a gente chega no nível de lesões assim grave hoje graças a Deus eu não tenho uma lesão muito grave a única lesão que eu tive foi só um nariz que eu quebrei, eu acho que... Só um nariz. <laughs> um dente, não precisou de convênio de médico, não, mas hoje... Nada demais, assim, Nada né? demais, pessoal. Simplesinho, <risos> pronto, <risos> a isso. Mas eu acho que hoje a gente tem uma equipe muito grande, sempre se for chegar um dia acontecer isso, a gente vai se unir, vai conversar um com o outro ali, a gente vai dar. Hoje não, hoje não tem não, não vou mentir para você, não tem um convênio médico, não. A gente quando acontece algum tipo de lesão assim, o Lucas Mineiro é um cara que Sempre tá ali com nós. Humano, né? É, o humano, ele sabe muito bem o que ele já passou. Então, ele é um cara que, se chegar um dia acontecer isso, ele sempre vai dar o melhor dele pra poder ver os atletas dele bem. Entendeu? Uhum. Diretora? É, pergunta pra ele se tiver uma luta entre Popó versus José Aldo, quem leva? E aí, mano? Ah, essa luta eu sei que um dia nunca vai poder acontecer, né? Mas agora eu acho que sim, porque agora o Aldo se aposentou. Então eu acho que creio que quem ganhasse nessa luta é quem tá mais bem treinado, né? Mas eu creio que o Aldo é bom, no, no boxe. O bicho é porradeiro. Pode, pode rolar nenhuma né? luta. Pode rolar, pode acontecer. Não oficial, né? Assim. Mas eu sou fã do popó, né? Eu vou no popó. Mas se for pra chegar a acontecer, com certeza eu acho que o Aldo levaria, que é um cara que tem. Hoje já tá treinando muito, treinou muito, hoje tá aposentado. Mas o popó tá voltando aí, mas eu espero que se chegar um dia a acontecer uma luta dessa, eu espero que o Marcelino ganhe, né? Edson sábio, quem ele escolheria para uma luta inédita? O Edson vai ter que mandar pix aí, hein, Edson? tem que pagar pra agora pra falar o nome do Edson, viu? É. <laughs> Salve, Edson. Ah, uma, é, eu que tinha que escolher uma luta. Quem mim? você escolheria para uma luta inédita? Ah, uma luta inédita. Com você ou, ou os dois? Como é que ficou aí? Ó? Pois é. Ficou meio no ar aí, né? É. Tá, se fosse uma luta inédita, assim, duas pessoas, quem você queria que se enfrentasse? Ah, duas pessoas que fossem para lutar? Uhum. Inédita, mano. Caralho, agora me pegaram nessa pergunta aí, viu? Eu acho que o lutador do UFC, mano, o John Jones. Eu queria que ele lutasse contra o atual campeão do peso pesado. É um cara que eu admiro, assim... Eu gostei de assistir muita luta desse cara, que é o... Com Jones. quem? É o um americano. Eu não queria... Eu não vejo a hora ele lutar. O cara que ganhou agora esse torneio dos pesos pesados, que eu não me lembro o nome dele. Uhum. Mas eu, o cara que eu tinha a maior vontade de ver essa luta era do UFC dos pesos pesados, que é do John Jones. Que ele não tá nem mais lutando, não sei se foi o que aconteceu com ele. Mas eu acho que hoje, pra mim, era ele. Mas ele, ele com quem? Ah, o outro adversário, eu não me lembro o nome dele, assim, uhum. entendeu? É o um que ganhou agora, o pesos pesado. Ah, tá, entendi. Diretora? É, Iede Oliveira, olá. É um. Boa noite a todos e parabéns pela entrevista. Obrigado. Eduardo Chapolin. É boa, esse cara é fera demais. Tamo junto, <laughs> meu irmão, Chapolin. Salve, Colorado. <laughs> contava do Exato. <laughs> Diretora. Pergunta pra ele se ele pretende ter a academia dele. Olha aí, mano. Isso academia, é. a galera que tem academia, geralmente é uma galera que já tá aposentada, né? É, às vezes sim, mas às vezes não. Tem por investimento, viver. né? Pra incentivar é, for, o esporte. Sim, com certeza. Eu sempre tive o sonho de ter um projeto pra poder ajudar as crianças, né? Uhum. né que eu também vi de, um, de vários projetos sociais. sociais. Então, se hoje eu pudesse ter a oportunidade de abrir minha própria academia, claro que sim, né? Que já é um passo muito enorme poder ajudar os jovens, tirar os moleques da periferia, essas coisas assim, diminuir mais o crime dessas coisas. Uhum. Sim, eu tinha vontade sim, não tinha. Tenho. Não tinha não, tenho vontade de um dia poder fazer isso. Legal. Esse é o meu objetivo. Top. Diretora? É, Viviane Oliveira, um salve pro Tiago Físio. Eu quero é viajar. <laughs> Ai, então, eu quero é viajar. <laughs> Ai, meu Deus, é os memes, é, né, cara. É. E cara, assim, é... depois que você veio pra São Paulo e começou a viver todo esse mundo diferente lá do interiorzinho e tal, você já se considera um, um, um campeão? Sim, considero bastante. Hoje, eu me considero assim um. Um campeão, um cara de história de vida para todos, muitos assim que me conheceu lá no Ceará, sabe muito bem a minha história, sabe como foi uhum. que eu comecei tudo nisso. Hoje acho que muitos jovens lá, hoje eu tenho assim, na academia onde eu treinei, hoje tem dois moleques é gêmeos que eu já percebi lá e me contaram que o sonho deles é seguir a mesma história que eu, e meu irmão. E hoje eu mantenho um contato com eles. Eu já falo, tá servindo de inspiração já pra alguém? Tá servindo alguém, né? de inspiração pra alguém. E isso eu fico muito feliz, entendeu? Espero que não só pra eles, pra todos quem hoje quer praticar um esporte, você tem que se espelhar, mano. Tem que batalhar, tem que seguir o seu sonho, nunca desistir. Tem que. Vou cair pra dentro, mano. Tem que. Tem assim, não. Às vezes tem gente que vai fechar a porta na sua cara, não abaixa a cabeça, não, velho. Eu já levei tanto não na vida. E hoje, graças a Deus, no dia que eu tive a oportunidade de receber um sim, eu abracei de braços abertos. A gente começou uma história hoje na Time Mineiro, que não foi fácil, entendeu? E hoje nós estamos lá junto. É... Meu mestre sabe muito bem o que eu tô querendo dizer aqui e ele sabe por onde que eu tiver onde que a gente for andar, a gente sempre vai estar tá junto, junto, junto mesmo. E que eu tenho que dizer para esses moleques hoje, mano? É mandei orgulho pra sua família, pô. Foi a coisa que, até hoje na minha vida, que me inspirou muito. Isso foi isso, orgulho. É, sempre estudei, nunca dei trabalho. Como foi uma criança que nunca deu trabalho pro pai e as mães quando era pequeno. Era um menino danado, pô. Era um menino danado pra caralho, hein? Mas aqui, <laughs> quando eu fui crescer pra vida mesmo, que eu fui ver que a vida tinha os dois lados. Lado bom, lado ruim. Ah, eu fui criado no meio desses dois lados aí. Eu pulava pra um lado, eu pulava pro outro. Então hoje, graças a Deus, escolhi o lado certo. Que foi poder dar um sorriso pra minha mãe ver ela sorrir. Hoje tem uma foto minha lá, tem vários troféus. A é da minha mãe é de medalha e troféu. É eu motivo vou... de orgulho, né, cara? É, pra quando família, eu vou lutar né? aqui, onde eu lutar, eu Ó, oh, mãe, eu vou lutar aqui. Ela diz logo assim pra mim: Ó, oh, meu filho, se apanhar, você raçava. Põe em casa, viu? <laughs> quando a gente perde, eu ligo lá pra ela: Ó, oh, mãe, eu perdi. Ela, relaxa, meu filho, calma. Mas depois a mamãe pega você e mete a pia. É sério, era apanhar é, só, mãe, só em casa. Minha mãe diz assim, ó, se apanha na rua, põe em casa, pô. <laughs> então, quando eu subo lá em cima, eu, poxa, meu Deus, sua mãe tá aqui, a mãe. Então vamos que vamos. Então, hoje eu tenho que dizer pra esses moleques, mano, que. Mano, essa vida não tem para ninguém, não. Você tem que viver a sua vida, tem que dar o melhor pra sua mãe, pro seu pai, pros seus irmãos, tem que... Todos eles vai esperar em você, mas todo, todo mundo vê a sua história de vida, todo mundo vai querer ver assim, de onde é que esse moleque veio? Se eu chegasse um dia a mostrar pra você onde que eu vim, que hoje não tem mais o bairro, né? Que eu morei... Morei já no corre, no Fortaleza, antigamente antes de ser hoje a Fortaleza maior capital assim do Ceará, minha mãe hoje morava num, num corre assim do rio, era uma casinha de barro, entendeu? Aí quando chovia muito, o, o rio enchia, a pobrezinha ia tampar os buracos, mano. E hoje o maior sonho de um cara é poder dar uma casa pra ela, entendeu? Sim. É uma coisa que a gente sempre fez hoje puder dar isso pra mãe, entendeu? Então, hoje, graças a Deus, sempre vou poder ter essa oportunidade, sempre vou poder dar pra ela tudo que ela quiser, entendeu? Uhum. Então, é isso Deus. aí, pessoal. Achou? De onde tá vindo? <laughs> Será que é o meu? Passou, né? Passou. Ah, então tá bom. Uma interferênciazinha aí de algum celular aqui, que tá dentro do <risos> estúdio. <risos> Ô, Marcio, cara, eu quero agradecer a sua presença aí, Obrigado por ter vindo aí, bater esse papo com a gente, trocar essa ideia e contar um pouco da tua história aí, falar da, da, da tua história de vida, né? É. E que você possa colher os frutos, cara, daquilo que você tá plantando, daquilo que você tá lutando aí, que você possa alcançar todos os objetivos aí e rápido, uhum. que você possa voltar no nosso podcast aí, sim. como o melhor do Brasil. Ah, O melhor do Brasil não, o melhor do mundo, pô. Ai, <laughs> é, o Brasil é o melhor do mundo. <laughs> Tem que dar muito orgulho, mano. Assim, é como dizer, eu fico muito feliz, muito de estar aqui hoje, poder contar um pouco para vocês da minha história. Quem sabe um dia eu posso contar muito mais ainda, que eu tenho muita história mesmo para contar para vocês. Que hoje eu tive que dar um pouco de resumo de tudo. Sim, entendeu? sim. Entendeu? Mas daqui um Tempinho aí, eu sei que quando eu quiser me chamar, vir de novo pra nós sentar aqui, conversar, trocar mais um papo. Na próxima eu quero trazer o meu irmão pra vir também aqui. Oh, vamos fazer, pô, vamos marcar então. Os dois irmãos aí, aí a gente vai contar mais história pra você, que eu sei, mano, é muita história demais. eu falo assim, já começa aí. Por nada eu fico rindo. <laughs> Exato, pô. Entendeu? Então eu fico muito feliz por ter me chamado, ter vindo aqui hoje, poder fazer essa entrevista pra você. Ah, legal, obrigado, hein? Agradecer a diretora, obrigado, diretora, pela companhia. Obrigado. É, tem mais recado aí, não, né? É, Valkyria Borges, ela é, finalizou aqui. Simplicidade em pessoa. Obrigado, Valkyria. Sogrona. Salve, Valkyria. Salve, minha sogra. É sogra? É minha sogra. Ah, não, aqui é proibido mandar <laughs> alô pra sogra. A minha Ai, não. sogra oh. não fala mais aqui, não. Eu esqueci de avisar. <risos> <risos> Salve, sogra do Márcio. Não é a minha? Então tá bom demais. Se fosse a minha, é proibido, né, diretora? Minha sogra não. não pode mandar mais mensagem aqui, não. Salve, sogra Solange. Por que, que ela não está vendo a gente hoje? Ela está tá em compromisso? Ah, está na igreja. Ah, ela vai ver depois. Então, então um abraço para você que esteve com a gente aí. É, redes sociais, diretora, divulga aí, vai ter as fotos aí com o Márcio. Vai, vai ter as fotos. Facebook e Instagram é bem facinho. Ó. abordo o podcast. Ah, você está falando lugar errado nesse microfone aí, diretora. Isso. Facebook e Instagram, abordo o podcast. Repete, porque sua voz ficou até bonita. <laughs> É bem facinho, o Facebook e Instagram, as fotos vão instalar, você pode curtir, compartilhar, é, salvar, é, mandar nos directs também. É Facebook e Instagram, aborda o podcast. Muito fácil. Quais são as suas redes sociais, Márcio? Ah, os meus redes sociais são o Márcio Ferreira, MMA.com, é... como é o nome? Arroba, Juliana. É, porque eu sou ruim, eu sei, esse negócio de redes sociais não é comigo não. Eu deixo com ela trabalhando sobre isso aí, entendeu? É ela que resolve tudo. Ela que tá resolvendo tudo isso pra mim. Entendeu? Então, vamos repetir. É arroba Márcio, MMA ou underline mma? Márcio Ferreira, underline mma. Então, facinho. Márcio Ferreira, underline mma. Pronto, é isso aí, pessoal. Então... Eu sou meio ruim meio pra isso. Ah. <laughs> Mas de toda forma tá lá. Se você quiser tá entrar lá, em contato com deixar. ele, fazer alguma parceria, dar uma força aí, entra é lá e com certeza você vai estar contribuindo pro esporte. Não é isso, diretor? É isso mesmo. Márcio, toca aqui mais uma vez. Tamo junto, hein? Obrigado, obrigado aí pela moral. Você. Obrigado por ter vindo aí bater esse papo com a gente.